Boa noite, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Estão preparados? Estão animados? Nosso último dia hoje, né, gente? Hoje uma semana aí diferente, uma semana atípica com vocês. Espero, né, que estejam aí gostando da nossa semana da enfermagem, que foi preparada com muito carinho e muito amor para vocês. Amor, né? A pessoa caipira tem que puxar o R para falar. Como é que vocês estão, povo? Vocês estão bem? Hoje é nosso último dia, né? Então, hoje a gente tem uma programação para vocês, que é justamente com o professor Lucas, pensando nesse lado do APH, pensando nesse lado do técnico no atendimento, né, primário às vítimas. Então é um atendimento bem diferente, é um atendimento um lado diferente da enfermagem, concordam? E aí, gente? Estão preparados? Não estão? Boa noite a todos que estão chegando agora. Boa noite a todos. Pessoal, me dá um retorno se a live tá travando, se não tá. Que a gente já inicia, que hoje a gente tem bastante coisa para falar aí nessa semana. A gente tem bastante coisa e primeira coisa que a gente tem que falar aqui, né, pra gente iniciar essa noite, são sobre os prêmios, né? Bastante pessoas estavam perguntando sobre os prêmios, então os prêmios vão ser sorteados no dia de hoje, certo? Então é hoje que vamos ter os sorteios. Como que vão funcionar os sorteios? Tô abrindo aqui o retorno no meu celular só para mim conseguir acompanhar vocês, porque eu acho que daí ele tá um pouquinho melhor pelo celular do que pelo meu computador, porque eu acho que ele tá travando um pouquinho. Tá na expectativa, Jorge? Muito bom! Então, gente, o sorteio vai acontecer hoje no final da live. Então, antes da gente encerrar, a gente vai lançar a lista de presença de vocês. E eu vou falar só uma parte dos prêmios, que tem uma parte bem legal, bem bacana, que vai ser sorteado hoje. Mas eu vou deixar como uma surpresa, porque é o ponto alto do nosso sorteio de hoje, tá certo? Tá travando bastante? Pera aí então, gente, que eu vou tentar dar uma melhorada aqui na qualidade da transmissão. Vou dar uma mudada aqui rapidinho. Acho que agora eu consegui resolver.
Pronto, acho que eu consegui resolver aqui. Pra mim, tá falando o retorno, tá tudo certo. Acho que agora tá tudo beleza, tá falando que a conexão tá excelente. Então, vamos lá. Então, sorteio que a gente vai ter hoje. Nós vamos ter algumas squeezes do Mena Barreto, tá? Pra você, né? Pra mostrar, aqui ó, o fundo tá tampando, né? Mas é squeeze escrito técnico de enfermagem. E a gente vai ter mais alguns prêmios que são mais que eu consegui aí pra vocês. Que a gente conseguiu pra trazer pra vocês e incentivar mais ainda a busca do conhecimento. E eu tô baixando porque a cadeira tá baixando junto. Coisas que nem né, só acontece no ouvido. Então, gente, os prêmios de hoje, a gente vai trazer esses prêmios justamente pra fazer com que vocês procurem cada vez mais o conhecimento. Então a gente vai falar sobre isso mais no final da live, tá? Então no finalzinho da transmissão, assistam toda ela, porque no finalzinho a gente vai falar sobre esses prêmios. Então fiquem ligados e a gente vai ter, né, esse presente para vocês, que essa semana é para vocês. Certo? Então, quem tá com a live travada aí ainda, gente, dê uma atualizada na página, tá? Atualiza a página que já melhora, tá? Então atualiza aí a página que ele já vai ficar tudo certo, tá? Atualiza, dá uma atualizada, fecha, abre de novo que vem tudo beleza. Gente, pra o dia de hoje, a gente tem um recado especial. Antes da gente começar a falar sobre a PH, a gente tem um recado muito especial preparado pelo pessoal do Recanto das Araucárias, que é um lar de idosos, que eles quiseram esse momentinho para poder falar com vocês sobre a enfermagem, sobre o cuidado, sobre toda essa que a gente vem falando toda essa semana, certo? Então, vamos ver esse recadinho deles e quando a gente retornar, a gente vai iniciar falando justamente, né, a gente vai mudar da água pro vinho, vai deixar de falar um pouco do idoso e vai falar sobre o atendimento primário, urgência, emergência, né? Porque eu sei que todo mundo aqui tem pessoas que gostam da área mais do um recanto, de um lar de idosos, e a gente vai tentar agradar a todos, tá certo? Então vamos ver esse recado desse pessoal, que são os nossos parceiros, e depois a gente entra já nesse início com o nosso querido professor Lucas, que vai falar sobre justamente esse APH, tá certo? Então assiste até o final, fica em toda a nossa live até às 10 horas, porque hoje tem sorteio e você não vai querer ficar de fora, né? Então vem, vamos lá assistir esse vídeo para que a gente consiga ter todo esse fechamento, esse encerramento, né, com qualidade dessa semana. Vamos lá, pessoal! Muito bom dia, boa tarde ou boa noite, não sei quando esse vídeo vai chegar até vocês. Meu nome é Fabíola, eu sou psicóloga, pedagoga e trabalhei também como instrumentadora cirúrgica por muitos anos, né? Eu trabalho no Recanto das Araucárias, né? É um lar para idosos, como psicóloga. E nós dessa empresa fomos convidados a conversar com vocês um pouquinho para falar sobre o ato do cuidar, o que seria o cuidar, né? Eu vou começar falando, né, para vocês. Vou começar por uma palavra. Vou começar e quero terminar por essa palavra. Vamos ver se eu vou conseguir. O ser biopsicossocial. Então, os meus alunos escutaram muito a prova falando. Quem foi meu aluno sabe. Falando essa palavra e o técnico deve entendê-la muito bem e trabalhar com ela todos os dias, né? Vejam, no Brasil não existe culturalmente uma ideia boa em relação ao processo de institucionalização, né? Como em outros países. Em outros países, as pessoas entendem que vai chegar no decorrer da vida, em algum momento da vida, que é a terceira idade, e essa pessoa vai ser institucionalizada e tudo ok, tudo bem. Entendem perfeitamente isso. Isso já é enraizado culturalmente em outros países. Aqui no Brasil, não. Então, não é comum, nós ouvirmos os idosos
falando, ah, eu criei meus filhos para eles me jogarem aqui agora. Então é esse o termo, eles se sentem jogados, né? Eles estão fragilizados, eles se sentem abandonados. Nós não podemos esquecer que esse ser humano, que essa pessoa, que esse indivíduo, ele é constituído de história. Então, ele teve uma história lá atrás. Talvez não muito boa, talvez maravilhosa, né? Mas ele é constituído de história, ele desbravou, né, os caminhos dele. E hoje ele se sente muitas vezes até punido, né, no processo de institucionalização. Então, o que nós buscamos fazer, né, é amparar essa pessoa em todas as esferas. Quais seriam essas esferas? Esfera biopsicossocial, né? Então, o que eu falo para o técnico é que o técnico, ele não pode projetar todo o seu esforço, toda a sua força, né? Somente para a parte biológica. Por quê? Porque nada, a gente não anda... a gente não anda bem se não estiver com todas essas esferas contrabalanceadas, né? Então nós temos que pensar que se o ser humano ele não está bem, se esse indivíduo ele não está bem psicologicamente, vai sim afetar as suas questões biológicas e vice-versa, né? Socialmente. Então nós temos que deslumbrar o ser humano em todas as suas esferas. Temos que entender que ele é constituído, né, como um ser biopsicossocial. Humanizar é importante, humanizar é preciso, né? Você tem que ter o toque, você tem que sim promover empatia, se colocar no lugar do outro. Então, também não é comum a gente escutar alguns alunos, alguns profissionais, mas ele é muito queixoso, ele se queixa muito, ele não para de se queixar. Ai, que chato! Não, né? Nós temos que entender o porquê ele se queixa tanto. Quais são as condições, quais são as variáveis, né, que promovem tanta queixa nesse idoso, nesse indivíduo, né? E tratá-lo com atenção. Então, mesmo que essa queixa, às vezes sejam queixas simuladas, né? Tem alguma coisa aí. Porque se ele está simulando, ele está pedindo atenção, ele está pedindo ajuda, e é isso que nós devemos promover, né? Então, não promover somente o bem-estar físico, mas promover o bem-estar biopsicossocial. Bora, consegui acabar com a palavra, comecei e acabei. Então, a vocês, né, estudantes, esse é o meu recado. Então, fazer com amor, não existe outra fórmula, não existe outra fórmula, senão o cuidar com amor, né? O cuidar com um olhar de amor para o idoso. Sejam muito bem-vindos a essa jornada que não é muito fácil. A gente passa uns percalços e sente algumas dores, mas você promovendo o amor não tem erro, é sucesso. Beijo para todo mundo. Olá pessoal, bom dia, meu nome é Gabriele, eu sou estudante do técnico de enfermagem, sou cuidadora aqui no Recanto das Araucárias e vou falar para vocês um pouquinho sobre a forma como eu vejo de cuidar de outro ser humano. Bom, eu acho que o cuidar de outro ser humano vai muito além do que simplesmente você ir lá e dar um banho, fazer... dar alimentação para essa pessoa. Vai muito além disso. Eu acho que a gente tem que se sensibilizar com cada paciente, cada pessoa. Cada um tem uma história diferente, cada um viveu uma coisa diferente. Cada um é de um jeitinho, tem o seu jeitinho particular, tem o seu costume,
Um gosta de um jeito, outro gosta de outro. E a gente fazer um pouquinho da vontade deles, né? Ainda mais que a gente não sabe o dia de amanhã, se vai estar presente ainda ou não. Então é você proporcionar tudo que de bom, tudo de melhor para essa pessoa, fazer ela feliz mesmo, da forma como ela espera, o máximo possível. Bom dia, meu nome é Gerson, sou enfermeiro gerontólogo. Primeiramente, quero parabenizar a vocês, né, estudantes de enfermagem, pela semana da enfermagem e pela profissão que vocês estão escolhendo. Então, essa semana da enfermagem nos traz muitos momentos de comemorar pela nossa escolha, né? Eu atuo na enfermagem há mais de 27 anos. Iniciei na década de 90, realizei assistência de enfermagem em UTIs, em pronto atendimento, pronto-socorro. Realizei assistência de enfermagem em enfrentamento à dengue em Paranaguá, assistente de enfermagem como enfermeiro assistencial, assistência de enfermagem à gerontologia, que é o cuidado do idoso. Realizei minha pós em gerontologia em 2007 e atuo então em instituições de longa permanência já há algum tempo. Atualmente eu coordeno a enfermagem do Recanto das Araucárias, que é uma residência para idosos aqui em Araucária, que pertence ao Grupo Mena Barreto. O que eu venho falar para vocês sobre o cuidar? Então, o cuidar é necessário para nós de enfermagem quanto à nossa profissão. Nós temos um indivíduo, um ser humano, que está do outro lado necessitando de uma assistência, necessitando de um cuidado. Então, esse indivíduo, ele está fragilizado, ele está debilitado, ele está precisando de um cuidado de outra pessoa também, né? Então, nós aqui do Recanto das Araucárias, sempre passamos para a nossa equipe, para os nossos cuidadores, para os nossos profissionais, que nós temos que atuar com humanização. O que é atuar com humanização? É você ter empatia com esse idoso, com esse teu cliente. Você sempre ter em mente que esse idoso, ele tem uma história, ele tem vários acontecimentos da vida dele que faz com que ele, muitas vezes, necessita mais de uma atenção. Ele é o pai de alguém, é a mãe de alguém, é o amor de alguém, né? Então, nós temos que ter isso sempre como direção do nosso cuidado. Então, nós temos que fazer a nossa assistência com amor. Como sempre a gente tem, no caso, informações que o idoso muitas vezes é muito reclamão. Mas por que, de repente, essa reclamação? Por que, de repente, essa solicitação de ajuda, de socorro? Porque ele está fragilizado, né? Aqui no Brasil, a gente não tem muito a cultura, né? Até mesmo nós, como profissionais de enfermagem, de dar assistência à pessoa idosa. A pessoa idosa, ela já vem, devido à questão da evolução do envelhecimento, comprometimento em toda a sua saúde. Então, é um indivíduo que precisa de mais assistência, é um indivíduo que precisa de mais cuidados. Então, com o passar do tempo, ele vai se ficando mais frágil, ele vai se debilitando mais, a saúde vai se comprometendo devido às doenças crônicas, né, que são doenças que vão estar acompanhando ele para o resto da vida, então vai comprometendo toda a parte funcional desse indivíduo. Então nós temos muitas atividades como um profissional de enfermagem para executar com esse indivíduo. Nós temos vários procedimentos de enfermagem que nós vamos estar desenvolvendo no nosso cuidar desse indivíduo. Então nós temos que dar uma atenção a ele, realizar essas atividades, esses procedimentos e sim, se preocupar dele como um ser holístico, um ser que precisa de ser olhado de todas as formas, né? Seja na sua parte espiritual, seja na sua parte cultural, seja na sua parte de saúde em si. Então esse idoso, ele necessita de cuidados com mais atenção e com mais amor. Então o cuidar é muito importante na enfermagem, faz parte da enfermagem, a enfermagem é cuidar. Então nós temos que fazer isso com amor.
sempre usando a humanização, usando carinho, empatia com nossos pacientes, seja ele idoso, seja ele criança, seja ele qual for, em qual fase da vida que esse indivíduo estiver. E nós, como profissionais de enfermagem, nós temos que estar preparados para dar assistência a indivíduo em qualquer fase da vida. Né? E como profissional hoje, voltado à geriatria, voltado à gerontologia, eu só tenho a orientar vocês que cada vez mais a população brasileira vai estar mais idosa, né? E vai estar necessitando cada vez mais de um profissional de enfermagem qualificado para desenvolver essas atividades. Então nós como profissionais de enfermagem, vocês como futuros profissionais de enfermagem, vocês têm que voltar a ter essa visão também, a assistência ao idoso. E não só, de repente, a emergência, não só, de repente, a um determinado ramo da saúde. Né? Então, eu parabenizo vocês, eu dedico essa semana de enfermagem com o maior carinho para vocês. Né? E estou aqui também, se precisarem conversar, se precisarem conhecer a nossa instituição, se precisarem vir fazer um projeto, nós estamos de portas abertas e até mesmo voluntário. Tá? O cuidar é importante. Mas o cuidado tem que ser feito com carinho, com amor e com dedicação, tá? Um forte abraço a vocês e boa semana de enfermagem. Meu nome é Romilda, eu sou cuidadora de idosos no Recanto das Araucárias. Sou atualmente estudante de técnica em enfermagem no Instituto Mariana Barreto. Trabalho à noite aqui cuidando dos idosos e durante o dia, na parte da manhã, eu faço estágio. Eles. E cuidar deles assim para mim é satisfatório. Eu estou realizada no que eu faço. Eu amo cuidar, tá? E tudo que você faz com amor, com carinho e dentro daquilo que você gosta, você faz bem feito. Eles para mim assim são um exemplo, tá? Eu gosto muito de cuidar deles. Cada um tem a sua história. Tem a sua vivência e a gente aprende muita coisa também com eles, como também passamos muita coisa para eles. Eles são pessoas que são carentes, se sentem carentes em função dos familiares terem deixado eles aqui e a gente tenta fazer o melhor que a gente pode por eles. Tanto na parte de emocional, como também na parte de cuidados assim, especiais que a gente pode estar fazendo, a gente faz por eles. Olá, pessoal! Nós, né, do Recanto das Araucárias, fomos convidados a falar sobre o cuidar para vocês, estudantes do técnico de enfermagem, na semana de enfermagem. E aí nós pensamos, e eu vou ser sincera, até gravamos, dois videozinhos separados, mas aí a gente pensou o porquê não fazer junto para mostrar a importância também, oportunizar para falar, né, da equipe multidisciplinar e a importância do trabalho em conjunto em prol ao outro. Então, meu nome é Fabíola, eu tenho formação, né, em psicologia e em pedagogia, trabalhei muitos anos como instrumentadora cirúrgica. E também ministro aulas aí no Mena Barreto. Quem não me viu, talvez me veja, tá? Bom dia, meu nome é Gerson, sou enfermeiro gerontólogo, né? Enfermeiro especializado na assistência ao idoso. Coordeno o Recanto das Araucárias, né? Que é essa instituição de longa permanência aqui em Araucária, que pertence ao grupo Mena Barreto. Então eu e a minha colega, a Fabiola, a gente realiza a assistência aqui aos nossos idosos. E nós somos convidados a falar para vocês sobre o cuidado, né? Eu quero primeiramente parabenizar a todos vocês, estudantes de enfermagem, pela Semana da Enfermagem, né? Pela escolha da profissão. É uma profissão que eu realizo já há mais de 27 anos. Então eu fico muito feliz de ver novos... no caso, novos estudantes buscando cada vez mais a realizar essa profissão que é o cuidar. E, Fabiola, vamos falar o que é o cuidar, né? Até mesmo aqui dentro da nossa instituição, e o cuidar em si de um paciente, né, que necessita da assistência de nós profissionais de enfermagem. Como nós conversamos nos bastidores, a gente sempre conversa e sempre busca atender os nossos idosos aqui, em todas as suas esferas. Então, a gente considera um ser, considera, né,
esses idosos como indivíduos, pessoas constituídas de história e pessoas que têm as questões biológicas, as questões psicológicas e as questões sociais todas enraigadas e envolvidas, né? Então, é engraçado porque o técnico muitas vezes se projeta para a esfera biológica, né, Gerson? E não, a gente deve observar, deve olhar, né, o outro como um ser biopsicossocial. Então nós como profissionais de enfermagem, muitas vezes a gente se preocupa só na, como a Fabiola mencionou, na questão do procedimento, né, na questão funcional. O idoso em si, ele já é um indivíduo que tem o seu comprometimento funcional já prejudicado, devido à questão da idade, à questão da evolução, do passar do tempo. Então, a questão da funcional desse indivíduo, ela é comprometida. Então, ele tem comprometimento na parte cardíaca, na parte renal, né? Então, ele tem as doenças crônicas que comprometem toda essa saúde dele, mas nós temos que se preocupar com o indivíduo como um ser holístico, né? Na questão psíquica, na questão social, na questão espiritual. Então, aqui nós, no Recanto das Araucárias, nós tentamos buscar cada vez mais essa assistência voltada, né? Com esse olhar, né? Então, nós nos preocupamos com o indivíduo, com o nosso idoso, né? Sempre desenvolvendo a nossa assistência com humanização. E é muito comum, né, Gerson, escutarmos relatos desses idosos de abandono. Então, aqui no Brasil, culturalmente, nós não temos ainda a questão da institucionalização de uma visão boa em relação a esse processo, né? Então, em outros países, as pessoas entendem que vai chegar, né, na terceira idade e que vai ser o momento que eles realmente vão estar numa casa de repouso, que os familiares vão colocá-los lá e tudo tranquilo, tudo ok em relação a isso, né? E aqui no Brasil não. Então, quando eles são institucionalizados, a fala é de que eles foram jogados, que eles foram abandonados, né? Então, eles estão muito fragilizados em relação a isso, muito fragilizados. E nós devemos cuidar com muito carinho. Se o paciente é queixoso, tem muitos poliqueixosos, né, Gerson? A gente deve observar o porquê que eles estão se queixando, qual é o motivo, né? Chamar a atenção? Então, chamar a atenção também é um motivo. Então, devemos olhar ele de todas essas... com todo esse cuidado, né, Gerson? Então, aqui no Brasil, essa aceitação de ser institucionalizado ainda não é um conceito ainda para nós aqui, né? Então, os nossos idosos, eles vêm para uma instituição assim, mas eles vêm com pouca aceitação, né? E eles vêm mais frágil, realmente, sim, até pela questão da saúde funcional mesmo, né? A biológica, né? E também essa questão daí de saúde mental, que acaba comprometendo deles a saúde mental pela essa sensação de abandono, essa sensação de desprezo. Então, isso acaba fragilizando mais eles ainda, a parte de saúde biológica se compromete mais ainda, né? Então, ele vem mais debilitado, né? Mas a gente busca desenvolver nesse idoso aqui na nossa instituição com que ele venha aceitar mais esse processo, né? Que ele venha mais ter mais atenção que é necessária também, enquanto nós profissionais de enfermagem aqui, né, tão, não só de enfermagem como equipe multiprofissional, realizamos com eles, né, para eles se desenvolver mais no processo do envelhecimento, né? Em relação à equipe multiprofissional, é muito importante, a gente decidiu inclusive fazer o vídeo juntos para estar mostrando isso, né? Cada um com a sua área de conhecimento, mas todos trabalhando juntos em prol ao ser humano, em prol ao indivíduo, né? Com essa visão holística que o Gerson mencionou, com humanização, deslumbrando esse ser humano como um ser biopsicossocial. Se vocês, quando nós decidimos, né, pelo técnico de enfermagem, sermos técnicos de enfermagem, deve ser observado que existem normas, que existe um conjunto de ética envolvido nessa profissão e nós devemos cumpri-las e devemos segui-las, né?
Eu vou deixar o Gerson falar em relação ao toque de amor no cuidado, né? Porque é bem inerente ao técnico, né? Ao enfermeiro. Vou deixar essa fala com ele, mas eu queria dizer que o que é feito com amor não tem erro. A base é o amor, a base é o carinho, né? É a empatia, você se colocar no lugar do outro, você entender o outro, né? Então, eu oriento, né, e passo esse, no caso, esse conhecimento a vocês como futuros técnicos de enfermagem, vocês como estudantes de enfermagem, a sempre buscar a desenvolver, né, a sua assistência com humanização. Humanização hoje está muito presente, né? Então hoje com a pandemia a gente observou e a gente tem relatos, você tem acompanhado, né? Que então que um simples toque que um profissional fez aquele paciente, né, nesse período tão frágil, tão delicado, fez com que ele tivesse cada vez mais vontade de sair dessa, vontade de superar, né, e de vencer. Então vocês vejam até mesmo vários artistas que passaram hoje, né, por essa questão do Covid, da pandemia, e os relatos deles, né, hoje nas mídias em relação ao cuidado que eles tiveram quanto aos profissionais de enfermagem, né, a sensibilidade que os profissionais de enfermagem teve nesse período da doença deles. Então isso é importante, né? E você não busque fazer isso só para ter um reconhecimento, não, né? Mas busque para você mesmo, para você se sentir bem, você vai se sentir mais amado, você vai se sentir mais confiante na tua profissão, você vai desenvolver melhor, e o próprio cliente, o paciente vai perceber isso, ele vai sentir essa empatia sua, né? Então você tem que ser sempre esse cuidadoso com esse cliente, com esse paciente, lembrando que ele tem um histórico de vida, ele é uma pessoa que ele é o amor de alguém, que eu sempre falo isso, que ele é o pai de alguém, que ele é a mãe de alguém, que ele é o filho de alguém, e que lá no seu familiar ele recebe todo o carinho, e ele chegou ali para nós nesse momento de fragilidade, de doença, precisando desse cuidado também, desse amor também, e isso vai ajudar na assistência. Então o cuidar é uma arte, né? Então como o Flores mencionou, né, que a enfermagem é uma arte, e para executá-la precisa, né, ter cuidado, tem que saber, né, que o ser humano ele é sensível, ele, então não é só que nem numa arte que você vai executar com um mármore, que você vai executar com uma tela, né, porque ela se torna fria, né? Então, nós como profissionais normais, nós temos que ter essa acessibilidade, né? Então nós temos que fazer com amor, e você fazendo com amor, tudo vai ser melhor, né? Tanto você vai ficar mais leve na tua profissão, no seu executar, como o paciente também, ele vai acabar se recuperando melhor, ele vai acabar se desenvolvendo melhor, até mesmo na assistência ali, e você vai conseguir ter um êxito no seu teu cuidado, né? Então faça com amor. Seja um profissional que realmente busca a humanização, seja um profissional que vai buscar cada vez mais ter empatia com o paciente, né? Não seja aquele profissional frio, aquele profissional que busca o dinheiro, porque na enfermagem você não vai ter isso, entendeu? Você vai ser, sim, remunerado pelos seus cuidados, pelo seu serviço, mas é uma remuneração que no qual não te deixa você deslumbrado com isso, né? Não, mas você já escolheu a profissão porque realmente você quer cuidar, né? Então se você quer cuidar, faça com amor, tá? Dedico essa semana de enfermagem a vocês, agradeço, né, que nós como equipe multifuncional do Recanto das Araucárias, a gente nos coloca à disposição de vocês, estamos aqui abertos até mesmo para que vocês possam vir conhecer a instituição, quem não conhece, eu sei que muitos de vocês vão vir fazer estágio aqui, né, e nós estamos aqui para ajudar vocês no que for necessário, tá? Um forte abraço, sucesso, e tenha uma semana de enfermagem muito produtiva. Beijos para todos, aguardo vocês lá no mercado de trabalho humanizados, envoltos, né, de amor, envoltos de carinho, né, em prol ao próximo. Uma boa semana da enfermagem para todos.
Boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Todo mundo bem? Tudo certinho? Então, pessoal, me apresentando aqui rapidinho, dando sequência aqui na Semana da Enfermagem. Meu nome é Lucas, sou professor aqui do Mena Barreto, sou professor ali das disciplinas de primeiros socorros, né, do curso de socorrista, urgência e emergência, então estou aí com vocês. Alguns já tiveram aula comigo, alguns ainda vão ter. Então hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre a importância do técnico de enfermagem no atendimento pré-hospitalar. Então, o técnico de enfermagem, ele tem um papel extremamente importante nesse atendimento pré-hospitalar, nesse atendimento que ele é feito lá na rua, nesse atendimento que é feito nas casas das pessoas, né, em ambulância. Então, o técnico de enfermagem, nessa esfera, é aquele que precisa conhecer tudo que tem na ambulância, é aquele que precisa estar preparado para sair, né, do local de descanso, para sair da base, entrar na ambulância e ir atender uma ocorrência que muitas vezes ele não sabe o que, que é ainda, não tem muitas informações. Então é um profissional que tem que estar ali sempre preparado, tem que estar sempre pronto, disposto ali a aprender mais, né, e pronto para encarar qualquer coisa que venha. Tá? A gente tem, né, uma boa parte dos profissionais que compõem as equipes de atendimento pré-hospitalar hoje em dia, seja nos serviços públicos, né, como o SAMU, sejam nos serviços ali privados, de empresas de atendimento pré-hospitalar privadas, né, uma boa parte desses profissionais é técnico de enfermagem. Então, o técnico vai ter que ali conhecer, né, toda a rotina do seu serviço, conhecer o que, que tem dentro de uma ambulância, o que, que ele faz, o que, que ele não faz, como que atende. Hoje em dia existem especializações, né, onde o técnico de enfermagem, o profissional técnico pode estar se atualizando, pode estar se aprimorando nos seus conhecimentos para prestar um atendimento de qualidade, um atendimento de excelência a essas vítimas, né? E o técnico que trabalha com atendimento pré-hospitalar, ele atende de tudo. Ele pode atender desde agravos clínicos até situações ali traumáticas. Então vai atender os acidentes vasculares encefálicos, infarto, parada cardiorrespiratória, pode estar atendendo, né, atende bastante acidente automobilístico na rua. Então acidentes veiculares, né, envolvendo ali carro, moto, né, de trânsito, esses acidentes de trânsito. Então, o técnico ali que trabalha no atendimento pré-hospitalar, ele tem uma gama, né, uma vasta gama ali de coisas, né, de situações que ele vai poder estar atendendo e ele vai estar atuando ali, né. Desde do mais simplesinho, né, que é uma escoriação, por exemplo, até algo mais grave, que é de fato uma parada cardiorrespiratória. Então, o técnico que vai estar trabalhando nessa ambulância, né, que vai estar trabalhando com atendimento pré-hospitalar, tem que saber agir de uma maneira rápida, tem que saber onde estão, por exemplo, os equipamentos da minha ambulância. Se eu saio para atender e eu chego lá e eu me deparo com uma pessoa que está em parada cardiorrespiratória, né, a gente tem que saber onde é que está ali o nosso desfibrilador, onde que está o material de suporte ventilatório. A gente tem que saber como que a gente faz para colocar essa vítima dentro da ambulância, como que desloca, o que que eu vou utilizar nela, como que eu coloco... Como que eu faço um suporte ventilatório, como que eu coloco um oxigênio, onde estão os meus materiais. Então, tá na bolsa tal, tá na outra bolsa, tá no compartimento tal da ambulância. Então, tudo isso a gente tem que conhecer, tá? Existem essas especialidades, né? Muitos técnicos que, além, né, de serem técnicos por formação, são socorristas também, que atuam aí nesses serviços. Ah, então, se algum de vocês tem interesse, né, ou às vezes olha e fala, ai, que legal, né, eu já ouvi muitos alunos dizerem, né, compartilharem essa experiência de, ah, eu vejo uma ambulância, eu sinto até arrepio, meu sonho é trabalhar numa ambulância. Então, isso é muito possível, né, e caso vocês tenham, né, alguns de vocês que têm essa vontade de atuar, né, de trabalhar no atendimento pré-hospitalar, isso é completamente possível e vocês ocupam um número muito grande de profissionais que atuam nesses serviços. Então hoje a gente gravou um videozinho para vocês, a gente pegou a nossa ambulância escola, né, a ambulância aqui da nossa escola, e nós gravamos um pouquinho ali, né, principalmente dos materiais, o que que tem dentro de uma ambulância,
A gente fez um simuladinho, mostrou um pouquinho para vocês como que manuseiam algumas coisas e principalmente o que que tem, o que que não tem, o que que a gente tem que saber ali onde é que tá. É, lembrando que, né, cada serviço vai ser diferente. Então, se você vai trabalhar num serviço de atendimento pré-hospitalar de uma empresa privada, uma empresa paga, pode ser que alguma coisa mude. Lá, se você vai trabalhar no SAMU, fez o concurso e entrou para o SAMU, algumas coisinhas podem mudar, mas no geral o que a gente separou nesse vídeo é toda a base para vocês conhecerem um pouquinho o que tem dentro da ambulância. O pessoal às vezes fala assim, nossa professor, eu tenho muita curiosidade de saber o que tem dentro de uma ambulância, o que tem, que material que vai, como que é. Então a gente gravou esse vídeo, né, especial com muito carinho para que vocês conheçam um pouquinho e quem sabe desperte aí quem já tem essa vontade de trabalhar nessa área, né, que acenda mais um pouquinho desse fogo, e quem ainda não tem, quem sabe desperte uma nova possibilidade. Então a gente vai passar um videozinho para vocês. Agora foi. Então essa primeira parte aqui, a gente geralmente divide a ambulância em duas partes, né? Então essa parte da frente aqui é a cabine, onde vai a tripulação, né? Ou seja, a equipe, quando está se deslocando para um atendimento. E aqui na frente a gente vai ter o painel, tá? Geralmente, né, a maioria das equipes gosta, né? E às vezes deixa caixa, aqui na frente, materiais de fácil acesso que você vai precisar para antes mesmo de encostar na vítima, né? Então, uma caixinha de luva você deixa aqui na frente para facilitar. Então, enquanto você está se deslocando para o teu atendimento, você já tem uma caixinha de luva, uma caixinha de máscara, alguns EPIs podem ficar aqui na frente. O painel aqui que você regula, né, os estrobos, as luzes, toda a parte de iluminação ali da ambulância. A sirene, né, toda a parte sonora da ambulância, onde você vai ligar a sirene. Tá? Então, tudo isso aqui tem aqui na frente. Geralmente aqui na frente também tem os rádios comunicadores, é onde a gente vai se comunicar geralmente com a central de regulação. Então tudo aquilo que, toda a comunicação que for ser feita, ela vai ser feita via rádio. Então todas as ambulâncias são equipadas com rádio comunicador. Esse rádio está ajustado para que ele possa captar e transmitir frequência para a central de regulação. Então, por exemplo, a central de regulação do SAMU, se é uma ambulância do SAMU, a central de regulação de outras empresas privadas que fazem atendimento pré-hospitalar com ambulâncias e assim por diante. Então ela vai estar sempre equipada aqui com um rádio comunicador, onde você consegue mandar mensagens para a sua central de regulação e receber mensagens da central de regulação, sempre atreladas ali, né, associadas ao atendimento que está sendo prestado, ao deslocamento que está sendo feito, para passar todas essas informações pertinentes aí para manter a central e a equipe de atendimento atualizadas ali em tempo real. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui agora um pouquinho de cada componente, de cada material que a gente tem dentro de uma ambulância, e no decorrer do vídeo a gente vai mostrando também os usos, né, como que a gente vai estar utilizando alguns desses materiais. Então, no geral, pessoal, toda ambulância tem que estar equipada com material para atender tanto as situações clínicas quanto traumáticas, né? Então, lembrando lá que um trauma, né, toda aquela lesão causada na vítima em decorrência de um fator externo, né, como, por exemplo, uma queda, um acidente automobilístico, uma descarga elétrica, e agravos clínicos, né, que aí entraria lá, né, uma parada cardiorrespiratória, um infarto agudo do miocárdio, né, uma obstrução de vias aéreas e assim por diante. Então a gente tem aqui no salão da ambulância toda essa parte equipada com materiais que a gente vai estar utilizando para atender essa vítima. No geral, a gente vai ter, né, as bolsas separadas. Então, no nosso caso aqui da nossa ambulância, ela tem duas bolsas para atendimento clínico, né? Então a gente tem essa bolsa vermelha aqui que tem materiais para atendimento clínico. A gente tem essa bolsa alaranjada que tem material contendo equipamentos ali de vias aéreas, para a gente fazer o tratamento ali de vias aéreas dessa vítima. E uma bolsa azul,
que vai ter toda a parte de atendimento a trauma. Então a gente vai ter bandagem, atadura, tala e assim por diante. Além disso, existem alguns outros materiais que podem ficar com um pouquinho de sobra ou guardados nos outros espaços aqui da ambulância. Então vamos começar aqui, ó. Nessa bolsa alaranjada, nós vamos ter material de vias aéreas. Então, geralmente, o que que o técnico de enfermagem precisa conhecer, o que que o técnico de enfermagem precisa saber que tem dentro dessa bolsa? Então, o primeiro equipamento aqui que eu vou mostrar para vocês é o AMBU, ou a bolsa válvula máscara, tá? Então, alguns conhecem como AMBU, que é a marca, outros conhecem como bolsa válvula máscara. Então, esse material aqui, esse equipamento é um dos mais importantes, não pode faltar na ambulância. Outro detalhe é que sempre antes de você sair para uma ocorrência, sair para fazer um atendimento com a ambulância, se você for do plantão, ou seja, você está lá, né, chegou no teu plantão, antes de sair com a ambulância, você faz uma conferência. Todas as ambulâncias têm um checklist, né, um mapa carga. Ou seja, dentro desse documento tem tudo aquilo que tem que ter na ambulância. Tem descrito as quantidades, qual que é o equipamento, qual que é o material. Então você faz essa conferência antes de sair para realizar um atendimento. Então aqui o nosso AMBU, que a gente já, né, teria conferido antes. Às vezes ele pode vir desmontado. No geral, pessoal, como esse material aqui é um material de treinamento, ele não está esterilizado, não está dentro, né, ali do plasteril. Mas, numa ambulância de verdade, esse material aqui estaria esterilizado, estaria desinfetado e estaria dentro ali, né, de um plasteril, estaria lacrado. Então a gente abriria, ele pode vir montado, às vezes pode vir as peças separadas para a gente montar. Então, né, o técnico tem que saber montar isso daqui, numa situação de emergência, montar rapidamente. Então são basicamente três componentes, tá? A máscara, a bolsa, o reservatório e as válvulas. Então, você vai acoplar a máscara nessa parte superior e o reservatório. Esse reservatório aqui, pessoal, quando a gente vai utilizar isso daqui para colocar, para ofertar oxigênio para a vítima, ainda aqui a gente consegue conectar um extensor de oxigênio, que a gente também tem aqui. Então, um extensor de oxigênio que a gente conecta nesse equipamento aqui e conectaria nas saídas de oxigênio. Pode ser conectado também no cilindro, no pequenininho, no white med, tá? No torpedinho móvel, que a gente, no portátil, que a gente pode estar acoplando também para ofertar oxigênio para essa vítima. Então aqui a gente tem o AMBU montado, né, a bolsa válvula máscara montada, e junto ainda com esse equipamento, é interessante a gente conhecer e saber onde ficam as cânulas orofaríngeas. Por quê? Existem alguns casos que, se a gente simplesmente colocar esse equipamento aqui na face da vítima para tentar ventilar, não vai ser o suficiente. Então, em alguns casos ainda, nós precisamos utilizar, tá, as cânulas orofaríngeas. Tá? Geralmente, nas ambulâncias, a gente tem um kit com vários tamanhos. Ela vai desde o tamanho maior, dos tamanhos para adulto, quanto os tamanhos menorzinhos, tá? Que então são tamanhos que a gente utiliza na pediatria, para criancinhas, bebezinhos e assim por diante. Então, só relembrando lá, a gente vai fazer a mensuração dessa cânula orofaríngea, tá? Essa mensuração a gente faz ali do lóbulo da orelha até a rima labial. Então, a gente faz essa mensuração. Aqui não dá para ver bem porque ela tá de máscara. Em alguns casos, a gente precisa usar esses dois dispositivos juntos. Então, introduzir a cânula orofaríngea na minha vítima para liberar as vias aéreas, a passagem do ar, principalmente quando é ali uma obstrução por conta do relaxamento do assoalho bucal, e fazer a ventilação com a bolsa válvula máscara. Então, são dois equipamentos, dois componentes que a gente vai ter dentro de uma bolsa de atendimento a vias aéreas. A gente ainda vai ter os tamanhos pediátricos, pessoal. Então, a gente tem também, tá, essa bolsa válvula máscara, né, o AMBU, né, da marca AMBU especificamente, que é usado na pediatria. Então, ele é um pouquinho menor. E existem ainda os que são para neonato, que ele tem essa máscara aqui, ela é redondinha, um pouquinho menor ainda. Então, é interessante que a gente tenha sempre esses dois tamanhos. Como a gente não tem como saber quem que a gente vai atender, qual que é a faixa etária que nós vamos atender, então que a gente tenha sempre esses dois tamanhos, tá? Lembrando que esse material vem esterilizado, lacradinho, tudo mais, que tá, faz parte da nossa conferência. Então, o AMBU pediátrico também.
Ainda nos materiais de vias aéreas, pessoal, a gente vai encontrar, tá, um fluxômetro. Esse daqui, muitas vezes, ele já vai estar acoplado nas saídas de oxigênio, tá? Então, esse fluxômetro, pessoal, ele pode ser acoplado tanto no cilindro portátil de oxigênio, então ele pode ser acoplado tanto no portátil, quanto no cilindro fixo da ambulância, que é o cilindro grandão que fica na parte de trás, quanto nas saídas dos gases aqui, tá? Então a gente pode acoplar esse fluxômetro em qualquer uma dessas saídas. Isso daqui serve para a gente controlar o fluxo de oxigênio por minuto que está entrando nessa vítima. Então, se é uma vítima que está perdendo muito sangue, por exemplo, uma vítima que está fazendo choque hipovolêmico, está perdendo muito volume sanguíneo, é normal que ela comece a baixar a saturação, baixar o nível de oxigênio no sangue, então a gente vai ofertar oxigênio para ela. E, né, ele tem aqui, né, as medidas, então a gente vai regular se a gente quer mandar 2 litros, 4 litros, 6, 7, 8 e assim por diante, a gente regula nesse fluxômetro, tá? Então é esse equipamento que a gente tem que ter. E é interessante ter isso aqui de sobra, porque é muito comum de quebrar, essas partezinhas aqui são plásticas, então pode acontecer de quebrar e daí ele não vai funcionar adequadamente. Então tenham sempre isso daqui de sobra dentro da ambulância para vocês conseguirem trocar caso seja necessário. Junto disso, a gente também carrega um umidificador, tá? Que é utilizado também para fazer essa oferta do oxigênio. A gente já vai montar um aqui para a gente verificar. E se tratando ali da parte de vias aéreas avançadas, pessoal, a gente ainda pode ter, né, dentro dessa bolsa de vias aéreas algum material para intubação, tá? Então, além das cânulas, né, endotraqueais que a gente vai ter, que vai ser um material utilizado para intubação, o que, que a gente precisa conhecer? A gente precisa conhecer a pinça McGill, que é uma pinça utilizada, né, para fazer manutenção de vias aéreas. Essa pinça aqui, ela pode ser utilizada tanto para a gente retirar alguma coisa que está na boca da vítima, quanto para ajudar a posicionar algum material ali de vias aéreas na boca da vítima. Então ela é uma pinça tortinha assim mesmo, tá? Que ela tem uma, né, um formato mais anatômico para que a gente consiga manipular, para que a gente consiga manusear a pinça ali, né, durante o atendimento, beleza? Essa pinça aqui, ela tem que ficar junto ali com a bolsa de vias aéreas, é um material de vias aéreas. E também é interessante, vocês têm que saber montar o laringoscópio, que é usado em alguns casos de intubação. Então pode acontecer lá, né, de um momento de emergência, o médico lá que está atendendo pedir para vocês montarem o laringoscópio. Então pedir para o técnico que está no plantão junto montar o laringoscópio. Então ele vai ter aqui o corpo, né, do laringo e a lâmina do laringoscópio. Então para a gente montar, verifiquem sempre antes de sair para o plantão, verifica se ele tem pilha. Então sempre na parte de baixo aqui, a gente vai abrir e vai verificar se ele tem pilha. Lembrando que é importante a gente não ficar guardando esse material com pilha, porque ele pode oxidar, a pilha pode vazar e danificar o equipamento. Então para montar, né, o laringoscópio, verifica a lâmina, né, no tamanho adequado, no tamanho que for solicitado, e monta esse equipamento. Vocês vão enganchar ali e ligar, tá? Geralmente esse daqui não está funcionando, mas ele tem uma luzinha aqui. Então quando ele está funcional, quando ele está, né, pode ser utilizado, aqui vai acender uma luzinha, tá? Então montou o laringoscópio, entrega para o profissional que vai fazer a intubação, tá? Isso daqui é um material de vias aéreas avançadas. Tem que ter também nessa bolsinha, e a gente precisa saber montar, desmontar e onde que tá, tá? Nessa bolsa de vias aéreas. O laringoscópio, ele vai ter lâminas de vários tamanhos, então vai ter algumas lâminas curvas, vai ter algumas lâminas retas, então ele vai ter lâminas retas e lâminas curvas, tá? E vão ser de vários tamanhos, então podem ter algumas lâminas menorzinhas, que são utilizadas também quando a vítima é um pouquinho menor, crianças e assim por diante, e as lâminas maiores, tá? É um material também de vias aéreas. Aqui a gente também tem no material de vias aéreas, pessoal, principalmente agora, nessa época de pandemia, os filtros de barreira. Esses filtros, eles são utilizados para a gente colocar, geralmente, acoplar ele no, na cânula endotraqueal
E no Ambu, quando a gente vai fazer ventilação, isso daqui é um filtro bacteriostático, né? E antiviral, ele impede que micro-organismos patógenos passem, né, de um lado para o outro. Então a gente utiliza esse filtro aqui. Nesse caso aqui é um filtro pediátrico, mas a gente pode utilizar também os maiores. Ainda no material de vias aéreas, a gente vai ter ali os extensores, né, que nem eu já mostrei para vocês. Então, os extensores de oxigênio, é legal sempre ter mais de um, tá? Sempre ter mais de um, para o caso a gente precise, né? Às vezes tem o látex também, que é aquele tubo siliconado, que a gente pode acoplar ao extensor de oxigênio, e é o material que está sendo utilizado para ofertar oxigênio para a vítima. Então, isso daqui também compõe material de vias aéreas. E as máscaras de oxigênio com concentração. Então, muitas vezes, essa vítima ela vai estar acordada, ela não vai estar com a via aérea obstruída, mas ela vai estar com a saturação baixa. Então, a gente pode ofertar oxigênio para ela utilizando uma máscara com concentrador, que é esse saquinho que tem aqui embaixo. Tá? A gente acopla ela no oxigênio, na saída de ar, e oferta oxigênio para a nossa vítima. No geral, ainda na maleta de vias aéreas, a gente vai ter as cânulas endotraqueais, que é um material de intubação, máscara laríngea e outros dispositivos, né, que a gente pode conter na bolsa, mas esses são os principais que não pode deixar faltar dentro de uma bolsa de vias aéreas. Então, outra bolsa que a gente vai ter é uma bolsa para atendimento clínico, tá? Então, a gente geralmente, algumas ambulâncias, a gente divide por cores, tá? Então, no geral, na maioria das ambulâncias, a gente vai ter uma bolsa vermelha ou laranjada de atendimento clínico e as azuis ali para atendimento de trauma. Em alguns serviços isso pode mudar, tá? Outra bolsinha que a gente também pode ter, que nós não temos aqui nessa ambulância, é uma bolsa de medicações. Então é uma maletinha que vai conter só medicamentos, vai conter ali comprimido, vai conter ampolas, flaconetes ali, de medicação, caso seja preciso fazer algum tipo de medicação. Aqui no nosso caso a gente não tem ela, tá? Mas é um material que a gente também confere validade dos medicamentos, confere se não está faltando, se não está quebrado, confere toda a conformidade dos medicamentos e deixa à disposição dentro da ambulância. Então, numa bolsa de atendimento clínico, o que, que a gente pode ter? Quais materiais a gente pode encontrar? Então, principalmente materiais ali, tá? Para verificar os sinais vitais da pessoa. Nesse caso, a gente tem dentro dessa bolsa aqui, tem um material de sinais vitais. Ali a gente tem mais uma bolsinha de sinais vitais. E também material para acesso venoso a gente pode ter aqui. Então, um pouquinho de algodão. A gente pode ter e deixar montado alguns kits de acesso venoso, deixar montadinho dentro do pacotinho. Então, já com o cloreto de sódio, o sorinho, né? Ali a agulha de aspiração, né? Catéter intravenoso, polifix, o equipo, tá? Ou duas vias, então tudo isso daqui a gente pode deixar os kitzinhos montados já, para quando a gente for fazer um atendimento isso ser fácil, de fácil acesso. Lembrando que dentro, né, o material em si, ele tem que estar fechado e lacradinho, né, cada um deles. Tá, então a gente tem os kitzinhos de acesso, pode ainda ter mais alguns kitzinhos, mais algum material sobrando, né, dentro dos compartimentos ali, né, várias medidas ali de soro, então... O sorinho de 100, de 250, de 500, de 1000, Ringer lactato, que é utilizado quando a pessoa está tendo uma perda massiva de sangue para fazer uma reposição volêmica. Então, ter todo esse material de reposição volêmica, de administração de medicamentos também, todo esse material de acesso venoso, tá? Então, tudo isso a gente precisa ter dentro da nossa maleta, tá? A outra bolsa que a gente vai destrinchar um pouquinho aqui, é a bolsa de atendimento a trauma, né, que geralmente a gente vai utilizar ali para contenção de sangramentos, imobilização de fratura, luxação e assim por diante. Então, no nosso caso aqui, a nossa bolsa azul, que a gente vai destrinchar. Além do material que tem aqui na bolsa, pessoal, é interessante a gente ter um material sobrando. Então, percebam que aqui em cima a gente tem colar cervical sobrando de vários tamanhos, o regulável. A gente tem talas, então aqui a gente tem as talas grandonas de papelão, tá? Que são essas talas maiores. Elas são geralmente utilizadas para fazer a imobilização de membros inferiores. A gente tem também aqui as talas aramadas de EVA. Essas talas aqui, elas são feitas de EVA e tem arame no meio.
Então a gente consegue moldar elas exatamente da maneira que a gente quiser. Então, se a gente quer imobilizar uma fratura, né, de membro superior, de membro inferior, até mesmo algumas fraturas ali de estabilidade de pelve, a gente consegue utilizar esse material aqui, tá? Então, sempre ter um material de sobra, sempre ter um material ali sobrando, para que caso a gente gaste mais do que tem aqui na bolsa, a gente tenha para onde recorrer, tá? E aqui dentro da bolsa, o que, que a gente vai ter, pessoal? Então, nós vamos ter aqui, tá? A gente vai ter um pouquinho de tala, tala de papelão. Nós vamos ter bandagem, tá? Então, a bandagem triangular, a gente vai utilizar para quê? Para fazer imobilizações de fraturas, para fazer contenção de hemorragia. A gente vai utilizar para cobrir ferimentos. Então, às vezes, a pessoa ali está com uma queimadura, uma escoriação, né? Seja lá qual é o tipo de ferimento, a gente pode utilizar a bandagem para isso. É um dos materiais mais versáteis que a gente tem dentro da ambulância, porque a gente pode utilizar para qualquer coisa, tá? A gente vai ter, né, as ataduras, que a gente também vai utilizar para cobrir ferimento, para imobilizar, né? Nós temos os colares cervicais, então a gente também deixa no colar cervical aqui dentro. No nosso caso aqui, a gente tem um colar pediátrico, tá? Que é um colar utilizado ali para crianças, ele é um colar regulável, então a gente consegue regular, ajustar o tamanho dele. Se a gente quer um colar menorzinho, para uma criancinha um pouquinho menor, ou se a gente quer para uma criança um pouquinho maior, então a gente consegue regular o tamanho dele aqui, né? Travando de novo ali. Tá, pessoal? Então a gente consegue fazer, estar trabalhando aqui com esse material, tá? Um colar pediátrico e colares de tamanho único. Então, no caso do verde aqui, que é um colar grande, de tamanho G. O azul aqui, que é um tamanho P. E a gente ainda tem o laranjado ali pra cima, que é o colar cervical de tamanho médio. Então, nós temos aqui também o colar cervical regulável de tamanho adulto. Então, a gente também tem o regulável adulto. Esse colar aqui é o melhor que a gente vai ter, porque a gente consegue ajustar ele exatamente ao tamanho da vítima que a gente está atendendo. Então, não pode faltar esse material aqui, principalmente para atendimento a trauma. Então, outros materiais que a gente ainda vai encontrar dentro dessa bolsa, pessoal. A manta aluminizada, tá? Que é uma manta térmica, alguns conhecem por manta térmica. Então, a gente vai utilizar ela para ajudar a manter a temperatura corporal da vítima ou para aquecer. Lembrando que se a gente precisar aquecer a vítima, só essa manta não vai fazer efeito. A gente precisa primeiro esquentar ela com um cobertor, que geralmente nas ambulâncias a gente vai ter um cobertorzinho também. Então a gente coloca o cobertor e coloca essa manta por cima, tá? Então essa mantinha vai ajudar a manter a temperatura corporal da vítima. Então a gente coloca a manta por cima do cobertor, tá? A função desse equipamento aqui, dessa manta, é manter a temperatura em que o corpo já está. Então, ele vai evitar que ela perca temperatura ou que ela ganhe, às vezes, muitos casos, temperatura por conta do ambiente. Tá? Então, a gente só evita que ela mude. Então, se a gente precisar esquentar a vítima, a gente precisa utilizar um cobertorzinho ou algum outro, né, material, roupa, camisa, alguma coisa para esquentar ela antes. Então, a tesoura ponta-romba, que a gente vai utilizar também para fazer corte da vestimenta da vítima. Muitas vezes a gente precisa imobilizar uma fratura ou alguma coisa, a gente precisa cortar, a gente vai precisar expor o membro ou expor a região ali do corpo da vítima. Então a gente precisa cortar muitas vezes a roupa, né? Na maioria dos casos a gente não vai ter tempo, a gente não vai conseguir tirar a calça, tirar a camiseta. Então a gente corta mesmo. Essa é uma tesoura específica para atendimento de trauma, para resgate, e ela tem, né, uma baulação aqui que evita que a gente corte muitas vezes ou que lesione, tá, a pele da pessoa. Então, quando a gente posiciona ela dessa maneira, essa região arredondada aqui não vai deixar machucar ou perfurar a pele da vítima. Então, a gente consegue cortar, ela é meio curvada de fato, para a gente conseguir cortar a roupa sem machucar a vítima, tá? Outro equipamento que a gente também vai ter é um torniquete. Então, a gente pode ter ali um torniquete pronto, né? Um torniquete tático, tá, que a gente vai utilizar para fazer contenção de hemorragias em casos severos.
Então, hemorragias ali, principalmente quando tem, né, avulsão de membro, né, de mão, de perna, enfim, a gente pode estar utilizando o tourniquet. Lembrando que sempre o primeiro passo para controlar uma hemorragia é fazer compressão direto no local. Quando ela não é efetiva e a gente não consegue controlar essa hemorragia de nenhuma maneira, uma hemorragia sanguinante, massiva, a gente pode utilizar o tourniquet. Então ele já vem pronto para a gente só posicionar ele, posicionar ali na pessoa, na vítima, no local que a gente vai aplicar e já começar ali a fazer a tração, tá? Então libera ali o materialzinho e vai girando o tourniquet para aplicar na vítima, tá? Depois a gente prende ele ali e anota o horário que a gente aplicou, beleza? Só pra gente relembrar o uso do tourniquet. Então, além desse material que a gente viu, as ambulâncias também têm que estar equipadas, né, com material para suporte, né, cardiológico. Então, a gente vai precisar ter dentro da nossa ambulância um desfibrilador, seja ele o DEA, que é o nosso caso aqui. Então, a gente tem um desfibrilador externo automático, que a gente pode utilizar nas nossas vítimas, ou muitas vezes ali o cardioversor, o desfibrilador da própria ambulância. Esse aqui, pessoal, no caso do DEA, o nome já diz, ele é um desfibrilador externo automático. Então ele é bem intuitivo de se usar, tá? Ele vai ter só dois botões, você não precisa ajustar, né, nem a questão dos joules ali de potência, não precisa fazer esse ajuste. Ele mesmo se ajusta quando a gente instala ele na vítima. Mas a gente precisa saber instalar esse equipamento aqui. E verificar sempre se ele está com bateria, se ele está com carga, verificar se as pás do DEA estão, né, aqui dentro do equipamento, verificar se ele está dentro da validade com a licença. Então, esse equipamento também tem validade, também tem uma licença, que geralmente vai estar no cantinho da ambulância, esse documento que a gente vai estar utilizando. Então, sempre conferir isso também antes de sair para o plantão. Um último e não menos importante, né, utensílio que a gente vai utilizar é esse cartãozinho aqui, pessoal, do método START, tá? Então, o cartãozinho do método START de classificação de vítimas. Ele serve, pessoal, quando a gente tem um AMUV, né, ou um IMUV, que é ali uma situação que envolve múltiplas vítimas. Então, mais de o número de vítimas, né, de pessoas que sofreram um acidente é muito maior do que a capacidade de quantidade de socorristas que vão estar atendendo. Então, nesse caso, a gente faz uma pré-triagem, né, a gente faz a triagem das vítimas e classifica de acordo com a urgência, de acordo com o quadro que ela está tendo ali. Então, nesse caso aqui, a gente vai ter esses cartõezinhos que a gente vai colocar na vítima de acordo com a cor que ela apresenta. Então, vítimas ali leves, vão ser a corzinha verde, que muitas vezes podem ser liberadas no local da ocorrência. Se essa vítima precisar ser atendida, for uma urgência, né, ou for uma situação que ela precisa de atendimento, mas que ela não corre risco imediato de vida, a gente vai destacar o verdinho e ela vai ser uma vítima amarela. Se for uma emergência, ela precisa de atendimento imediato, que se a gente não prestar esse atendimento, ela pode vir a óbito no local, ela é uma vítima vermelha, então ela precisa de atendimento rápido. E por último, vítimas que já estão em óbito ou estão em parada cardiorrespiratória, vítimas às quais a gente não pode investir tanto tempo de atendimento, vai ser uma vítima preta. Então a gente vai destacando conforme a cor que a gente vai atribuir para essa vítima. Isso num acidente com múltiplas vítimas, tá? Com muitas pessoas. E a gente vai deixar em cima lá das pessoas no acidente quando a gente fizer essa triagem. Beleza? Então, pessoal, aqui na parte de trás da ambulância, a gente vai ver alguns equipamentos que a gente vai retirar, né, para quando a gente for fazer o atendimento de uma pessoa na rua. Então, nessa parte de trás, sempre é importante lembrar que quando a gente for fazer atendimento em via pública, em algum lugar que tenha trânsito de carros, veículos, qualquer coisa, a gente precisa sinalizar. Então, toda ambulância vai ter cone de sinalização, tá? Então, faz a sinalização da via, né, interdita ali onde tenha risco, né, às vezes um carro, alguém tentar passar pelo lado da ambulância ou próximo de onde vocês estão, então faz a sinalização para evitar acidentes, tá? Acidentes tanto com a própria equipe, às vezes curiosos, pessoas que, né, populares que estão ali passando por perto, que vão querer se aproximar para ver, então sempre isolem a área, tá?
Algumas ambulâncias têm aqui os cones e a fita zebrada também, ok? Então aqui nessa parte de trás, a gente vai tirar o quê? Quando a gente vai fazer um atendimento, a gente leva a bolsa de atendimento ao trauma, né? Ou a bolsa de atendimento clínico, se for o caso, né? Onde a gente vai acessar elas ali. E nessa região aqui, pessoal, nesse compartimento, a gente tem ali o compartimento da tábua rígida. Então é daqui que a gente vai retirar a tábua rígida para fazer imobilização da vítima. Então, para a gente fazer o transporte e a remoção dessa vítima, a gente vai utilizar esse equipamento aqui. Então, nós vamos levar esse equipamento até o local que a vítima se encontra e trazer ela até a ambulância ou até próximo da maca e da ambulância, imobilizada sempre aqui na tábua. Pessoal, então rapidamente só para vocês aprenderem, né, e relembrarem como é que a gente tira a maca de dentro da ambulância. A maca sempre vai estar travada, então ela não vai andar. Por quê? Porque durante o deslocamento da ambulância, essa maca ela não pode ficar dançando. Então ela tem uma trava aqui e tem outras travas lá na frente. A única trava que a gente vai precisar manipular para tirar a maca da ambulância é essa aqui que vem embaixo aqui perto da porta traseira. Para tirar, pessoal, evitem fazer isso com a mão, porque às vezes abaixa ali com a mão e vai puxar, pode machucar a mão ali. Então sempre com o pé, chega com o pé ali, abaixa a trava e puxa. Destravou, segura sempre por essa região aqui, tá? Então sempre essa região de cima, nunca essa daqui de baixo, porque essa parte de baixo é a que vai descer. Segura aqui em cima e vai puxando, tá? Vai puxando e vai fazendo uma leve inclinação, tá? E vai puxando aqui. Cuidado, não puxa muito rápido, porque senão pode, né, a maca sair toda sem travar a parte de baixo. Então vai tirando aqui, travou a maca, já pode tirar ali. Verifiquem sempre se ela tá bem travada, pessoal. Então com essa trava aqui diagonal, ela tem que estar bem esticadinha e travadinha. Se ela ficar desse jeito, a maca pode cair, a maca pode abaixar com a vítima em cima, tá? Para colocar, mesma coisa, posiciona aqui, posiciona as rodinhas dela ali na marcação, levanta um pouquinho só até encostar a rodinha lá, e aqui embaixo da maca tem uma trava, tem uma alavanca que vocês vão puxar. Então, ó, aproxima a mão aqui, puxou a alavanca, empurra a maca ali dentro. Tá? Lembrando sempre de tomar cuidado, porque às vezes a vítima pode estar com o braço assim, pode estar com o cabelo caído lá. Então, né, se é uma vítima comunicativa que está acordada, pede para ficar com o bracinho para cima ou amarra o braço da pessoa para não machucar, para não bater nas laterais. Empurrou até o final e trava a maca ali, né, dentro da ambulância para ela não ficar dançando. Então é assim que a gente vai tirar e vai colocar. Quando é uma pessoa muito pesada, no geral uma pessoa leve a gente consegue colocar em um só. Se é uma pessoa muito pesada, a gente pode, né, ter dois. Então duas pessoas aqui no final e uma puxando aquela parte lá da frente. Tá? Então a gente vai se adaptar conforme a anatomia da vítima e conforme o número de pessoas da equipe. Yes.
like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Thank you.
Então, pessoal, mais uma coisa interessante da gente mostrar. Depois que a gente fez toda aquela imobilização, lógico, né, a gente simulou uma cena ali bem simples, né, algo, né, bem breve, mas numa cena de um acidente a gente ia chegar, a gente ia avaliar, ia fazer imobilização de fratura caso tivesse, ia tratar tudo aquilo que a gente precisaria tratar. Depois a gente colocaria ela imobilizada aqui e colocaria ela dentro da ambulância. No videozinho ali foi algo breve, né, só uma, né, colocamos ela na tábua rígida para colocar ela dentro da ambulância de uma maneira breve. E aqui dentro a gente dá sequência no atendimento. Então vamos supor que é uma vítima que está fazendo hipotermia. Então a gente já pode estar aquecendo essa vítima com o cobertorzinho que a gente tem dentro da ambulância. Então a gente pode aquecer a vítima, tá? Hoje, quando a gente está gravando, tá um dia frio pra caramba. Então a gente pode aquecer a vítima, tá? E vou mostrar para vocês como que a gente pode fazer uma oferta de oxigênio. Lembrando que, em alguns casos, a gente vai precisar colocar cânula orofaringe e assim por diante. Porém, nos mais simples, a gente só precisa de uma máscarazinha com concentração ali. Então, a primeira coisa que a gente tem que lembrar, pessoal, é isso aqui, ó. Se a gente vai conectar ela no painel de gases aqui da ambulância, a gente precisa abrir o cilindro grande. É esse cilindro grande que fornece oxigênio para aquelas saídas ali. Então a gente vai abrir, sempre antes do plantão, pessoal, abram o cilindro e vejam qual que é, né, qual que é a carga de oxigênio que tem aqui dentro. Nesse caso aqui, o nosso, ele tá zerado, tá? Ele tá zerado, então ele tá aqui no zero, mas quando a gente abre ali, ele já mostra qual que é a carga, beleza? Então vamos supor que a gente abriu, ele tá com uma carga ali pela metade, uns 50 bar mais ou menos. Então a gente abriu o nosso cilindro. E a gente vai colocar o fluxômetro aqui, ó, que é aquele equipamento que a gente já viu. Colocou o fluxômetro aqui adaptado na saída do ar. A gente vai colocar aqui o umidificador. Então a gente fixa ele aqui, tá? Fixou o umidificadorzinho ali, que muitas vezes vai estar com líquido mesmo para fazer a umidificação desse oxigênio. Em alguns casos, principalmente agora, nessa época de Covid, não se utiliza, né, o umidificador com líquido, né, com água. E a gente abre aqui o nosso equipamento para vias aéreas. Então, abri aqui o equipamento e a gente vai posicionar. Então, acopla aqui o extensor de oxigênio. Acopla ele aqui na saída. Eu acho que esse aqui tá estragadinho ainda por cima. Então, acoplou o oxigênio aqui, o extensor de oxigênio ali no umidificador. Acopla ele aqui também na máscara. E a gente vai estar colocando essa máscara aqui para ofertar oxigênio para a vítima, beleza? Aqui, obviamente, pessoal, a gente não vai tirar a máscara dela, tá? Por conta da situação de pandemia, mas a gente colocaria a máscara ali na pessoa, com o concentradorzinho, e vai ligar o oxigênio aqui, tá? Abrir, né, na verdade, o fluxo. Então, quando a gente abre o fluxo, a gente vai ajustando ali. Quanto mais você abre, maior é o fluxo, quanto menos você abre, menor é o fluxo de oxigênio. Coloca ele ali para a vítima e vai monitorizando a saturação e assim por diante dessa vítima, beleza? E para finalizar, outros dois equipamentos que a gente ainda tem dentro da ambulância ficam aqui embaixo, tá? Então aqui embaixo a gente vai ter um tracionador de fêmur, que é utilizado quando a vítima tem fratura de fêmur. Então a gente pode colocar esse equipamento para fazer a tração, né, e a imobilização do fêmur quando é fratura de fêmur. E além desse equipamento, nós temos também o imobilizador dorsal de coluna, que é o CAD, tá? Esse equipamento aqui, pessoal, a gente usa quando é para a gente fazer resgate veicular. Então, esse equipamento, ele consegue imobilizar, né, todo o dorso, né, toda a coluna da vítima, desde a cabeça, tórax e lombar. Então, isso daqui a gente usa em alguns casos ali de resgate veicular, quando a gente, né, vai investir mais tempo para fazer a retirada da vítima, né? Quando nós não vamos fazer uma retirada rápida, a gente utiliza ali
o imobilizador dorsal de coluna, tá? São outros dois materiais que a gente vai ter guardadinhos aqui no baú, debaixo do banco aqui da tripulação da ambulância, beleza? Lembrando que cada atendimento é diferente, então cada atendimento a gente vai abordar a vítima de uma maneira, né? Abordar no sentido de, né, o que a gente vai fazer nela, se vai imobilizar uma fratura, se vai usar a tala fixa, né, a tala de EVA com arame, se vai utilizar a tala de papelão e assim por diante. Tudo isso a gente vai decidir de caso para caso. E a gente identifica isso, a gente toma essas condutas de acordo com a avaliação primária, né? Nas vítimas conscientes, a gente faz lá o XABCD, cada um deles, né, nos diz alguma coisa que a gente vai fazer. Então, controle de hemorragias, controle cervical e vias aéreas, respiração, circulação, estado neurológico, exposição, né? Ou nas sequências ali para vítimas clínicas, inconscientes, né, no CAB e assim por diante. Então, tudo isso, né, são coisas que a gente pode ter numa ambulância, lógico, né, tudo muito mais aprofundado, né, em ambulâncias, por exemplo, de atendimento avançado, mas é o básico que a gente precisa conhecer, são esses equipamentos, e que a gente precisa saber manipular. Isso é importante o técnico saber, porque é ele que vai muitas vezes fazer todo esse procedimento, vai montar, vai preparar esses materiais, vai colocar esses materiais ali, o oxigênio, né, alguma coisa na vítima. Então, é extremamente importante saber onde está, para que serve, como que usa, e assim vai. Beleza? Não vou ligar. E aí, pessoal? Gostaram do videozinho? Obviamente que foi um vídeo mais curtinho, foi algo mais simplesinho que a gente conseguiu fazer dentro das nossas possibilidades aí para tentar passar para vocês um pouquinho, né, dessa realidade que a gente tem no atendimento pré-hospitalar. Eu vi que o pessoal já estava comentando ali que tem que ter dom, que tem vontade. E pessoal, além do dom, mais importante do que ter dom é se esforçar e é querer. Se vocês têm vontade, não pensem que existe uma limitação. As limitações quem cria somos nós mesmos. Então, a partir do momento que a gente tem vontade, que a gente se esforça, né, por algum sonho, nada é impossível. Então, se vocês têm vontade, ainda tem tempo e ainda tem muita possibilidade aí para vocês estarem atuando nessa área, tá? Gente, agora a gente vai abrir um espacinho para dúvidas. Então, deixa eu abrir aqui para vocês poderem ir mandando ali nos comentários ali da live. Caso vocês tenham alguma dúvida, alguma pergunta, algum comentário. A gente tem um tempinho de delay entre a filmagem aqui e os comentários, então vamos esperar ali o pessoal começar a mandar aí no chat. Eu vi que o pessoal perguntou ali se tudo isso que é feito com a ambulância em movimento. E, na verdade, pessoal, a maioria, né, a maior parte do atendimento é feito com a ambulância parada. Então a gente vai, chega no local ali do acidente, no local do atendimento, presta o atendimento para a vítima, estabiliza essa vítima. Então a gente segue, né, todo um protocolo, né, um protocolo de atendimento a trauma. Então a gente controla hemorragias, trata, né, os principais agravos, aquilo que possa levar essa vítima a óbito ou que possa, né, ter um agravo maior ali à saúde dessa vítima. A gente trata naquele momento, estabiliza essa vítima, daí a gente coloca dentro da ambulância. Alguns procedimentos ainda são feitos dentro da ambulância, e depois que a vítima está estabilizada, toda imobilizada ali, aí a gente vai iniciar a remoção, que a gente vai transportar, né, que daí a gente vai ligar a ambulância e vai sair dali do local do atendimento. Mas antes a gente estabiliza essa vítima, tá? A gente precisa sempre estar com ela estável para a gente conseguir remover. A Maylen perguntou como conseguir aprender cada uma das coisas, para que serve, etc. Algumas dessas coisas vocês veem durante o curso.
Então, por exemplo, o AMBU, né, a bolsa válvula máscara, o uso vai ser igual, né, aonde você estiver. Então, se você está usando ele dentro de um hospital, se você está usando ele numa ambulância, o uso vai ser igual. Existem outros equipamentos que a gente usa tanto dentro de um hospital quanto fora. Então, por exemplo, alguns materiais de vias aéreas, alguns materiais para fazer reposição volêmica e tudo mais dessa vítima, vai ser bem semelhante com o que está dentro do hospital. Então, existem, né, que nem eu falei para vocês, cursos específicos, né? O curso de socorrista é um exemplo, onde vocês aprendem a utilizar na prática, né? Tem toda a parte teórica, toda a parte prática para vocês aprenderem a usar todos os equipamentos que tem dentro de uma ambulância, como que arruma, como que guarda, como que usa, quando que não usa, tá? Esse videozinho foi mais breve, foi algo mais sucinto para vocês terem uma ideia, né? Terem um pouquinho de noção, mas é bem mais aprofundado. Então, quem tem interesse, né, de estar atuando nessa área de atendimento pré-hospitalar, pode estar fazendo uma especialização, pode estar fazendo um curso de socorrista, né, ali na área de urgência e emergência, atendimento pré-hospitalar, para aprender a manusear todos esses equipamentos e aprender a quando que vai usar, quando que não vai usar, como que coloca. Vamos ver aqui as perguntas. A Gisiane tem uma pergunta bem importante. Tem vítimas que não ficam quietas como no vídeo, daí o que faz? Isso, tudo vai depender do caso, tá? Então, por exemplo, a gente vai olhar por que que essa vítima não tá quieta. Então, antes de tudo, a gente fala muito de uma questão de segurança da cena. Então, por que que eu tô falando isso de segurança da cena? Vamos supor que essa vítima, ela não está quieta, ou seja, ela tá agitada ali. Vai que é uma vítima agressiva, né? A gente não atende só acidentes, a gente também pode atender situações ali, né, em alguns casos de vítimas com dependência química, abstinência e assim por diante. Então, se essa vítima está muito agitada, se existe algum risco dela tentar agredir a equipe ou tentar resistir ao atendimento, alguma coisa do gênero, nós não vamos nos colocar em risco. Então, a gente não vai tentar interferir naquela situação. Tá? Dependendo do caso, às vezes a vítima está agitada porque ela está ansiosa. Então, daí já muda um pouco a nossa abordagem. Então, vamos supor que alguém sofreu um acidente de carro e no carro junto com ela tinha mais pessoas, né? É um exemplo. Então, vai tudo da nossa conversa. A gente tem que acalmar aquela pessoa. Se é uma pessoa que está se mexendo demais, a gente vai avaliar se a gente vai tentar conter ela, porque às vezes é uma pessoa que está muito agitada, está se mexendo demais. No momento que a gente tenta segurar os movimentos dela, nós podemos piorar essas lesões, a gente pode agravar mais ainda o quadro dessa vítima, né? Ou se às vezes a vítima está nervosa ali por causa da adrenalina, né, do que aconteceu, de nervosismo, de ansiedade. Vai muito do nosso feeling também, vai muito de como nós vamos conversar, como nós vamos atender. E isso a gente fala muito de atendimento humanizado, tá? A gente tem que ter esse atendimento humanizado. Então, aquela vítima não é só uma pessoa acidentada, não é só um indivíduo com lesões. Ela é uma pessoa que vai estar nervosa, ela vai estar com medo do que está acontecendo. Então, muito disso é a gente conversar, acalmar essa pessoa, explicar o porquê que a gente está fazendo aquilo. Então, explicar, falar, ó, a gente precisa te imobilizar, porque se você tiver uma lesão na sua coluna, você pode, e você ficar se mexendo, você pode ter perda de movimentos, né? Você pode ter um agravo, ficar com sequelas, então a gente precisa fazer isso, fazer aquilo, para que a gente consiga ir acalmando essa vítima. Então, tudo vai depender da nossa avaliação, de como que nós vamos abordar essa pessoa, como que nós vamos nos comunicar com ela. Tudo isso interfere nesse momento de atendimento. Tá? A Sueli perguntou, professor, eu já tenho 45 anos, não caberia nessa profissão, não é? Sueli, nada a ver. Você pode sim. Pode sim ser socorrista ainda, tá? Não existe uma idade, tá? Existem alguns concursos específicos, né? Mas aí a gente tá falando, por exemplo, dos socorristas que trabalham nas ambulâncias do SIAT, tá? Então, aí nesse caso é um concurso específico, né, para bombeiro militar que trabalha lá no SIAT, mas tirando esses casos, você pode ser socorrista sim, não tem problema nenhum. Você pode
né, fazer uma especialização como técnica de enfermagem, pode fazer um curso à parte de socorrista, mas não tem essa limitação de idade, não. É, eu já trabalhei com pessoas de todas as idades, de todas as alturas também. Às vezes o pessoal fala, tem que ter altura para ser? Não, não tem, pessoal. Já trabalhei com gente de todas as idades, todas as alturas, então não tem essa limitação. O que precisa é ter vontade e querer atuar ali. E lembrando que a gente é uma equipe, tá? Então tudo que a gente faz é baseado em técnica, não é nada do não precisa ser o super-homem conseguir levantar uma pessoa de 100 quilos no braço, não é isso o foco, tá? Lógico que existem situações onde tem vítimas pesadas e tudo mais, mas é a importância do nosso trabalho em equipe. Então você nunca vai estar trabalhando sozinha, então talvez a minha limitação, a minha dificuldade é aquela que o meu colega de equipe vai me ajudar. A dificuldade dele é a que eu vou ajudar. Então não se limite, não pense que por ter uma idade específica e assim por diante você não pode trabalhar, porque pode sim, né? Basta querer, estudar, se dedicar bastante, que é sucesso. A Juliane Cândido perguntou: você consegue memorizar tudo em quanto tempo? Juliane, isso é muito relativo, né? Hoje em dia, existem muitas teorias, e daí eu acho que eu não sou a pessoa mais indicada para falar, mas dando uma pinceladinha, existem muitas teorias ali da pedagogia e da psicologia que falam que cada indivíduo aprende de um jeito, né? As teorias, né, das inteligências múltiplas, né? Cada um tem um tipo de inteligência, um processo de aprendizado diferente. Então, eu posso falar para você que eu aprendi em tanto tempo, em X meses ou X anos, né? Isso vai mudar de pessoa para pessoa. Mas o fator crucial é o como você se dedica para isso. É você reservar um tempinho para você estudar, é você arrumar métodos de estudo que façam sentido para você. Então, por exemplo, tem pessoas que conseguem estudar melhor fazendo mapa mental, tem outras que fazem resumo, tem outras que veem vídeos. Então, esse processo de aprendizado, do quanto tempo que eu demoro para aprender tudo, é relativo. É uma coisa que eu sempre falo nas aulas, o conhecimento ele é construído, nós vamos construindo o nosso conhecimento. Então não é algo direto que eu vi uma vez, fiz uma aula e já sou expert no assunto, né? A gente tem todo um processo de teoria, depois a prática, e assimilando isso, né, isso muda de pessoa para pessoa. Tá? Mas nada é impossível, não existe conteúdo que seja impossível. A gente tem dificuldade em alguma coisa ou outra, mas a gente sempre consegue superar. Tudo vai de como que a gente cria esse processo de aprendizado. Deixa eu ver. A Rosilene comentou: a gente nunca pode só estar preparado para uma prova, porque vai chegar a hora em que a gente vai se deparar com a vida e com a morte. Isso é verdade. Isso é verdade, tá? É, a gente não pode, isso para tudo, né? Para todas as matérias, todas as disciplinas, tudo aquilo que a gente vai fazer na nossa vida, a gente não pode fazer pensando na nota da prova, a gente tem que fazer isso pensando na atuação, né? Em como que eu vou lidar com isso de verdade. Então vamos supor, eu estudo para passar na prova teórica, na prova prática, e daí eu chego numa situação real e talvez não é o como eu pensei na prova. Então, por isso que durante o curso, né, durante todas as disciplinas, né, durante a nossa formação como profissionais de enfermagem, a gente tem que ter um raciocínio crítico e clínico das coisas. Então, pensar e se perguntar, mas por que disso? Mas por que daquilo? Por que que eu faço assim e não assado? Ou por que que nesse caso é desse jeito e naquele caso é de outro jeito? Então, ir entendendo, né, tendo as bases, né, entender como que funciona o corpo de uma pessoa para eu saber o que que é melhor para ela, o que que é pior para ela. Então, eu não me preparo para a prova, eu me preparo para a vida, né? Então, a gente vai construindo esse conhecimento novamente para que quando a gente chegue numa situação real, a gente consiga se deparar. O nervosismo sempre vai existir, né? O pessoal que às vezes comenta ali, mas eu fico muito nervoso na hora que eu vejo um acidente ou que eu preciso, sei lá, socorrer alguém. O nervosismo ele sempre vai existir. Então, se a gente perguntar aí para profissionais que já atuam há muitos anos na área, vai ter situações que vai dar aquele friozinho na barriga, vai dar aquele nervosinho, e isso é importante, porque a gente está lidando com vidas. Então, se a gente perde um pouco desse nervosismozinho, né, perde um pouco dessa,
né, dessa nossa humanização, a gente vai ficar muito, muito sistematizado, a gente vai ficar muito robótico, muito engessado. Então a gente precisa ter sentimentos. Trabalhar com atendimento pré-hospitalar não significa que a gente tem estômago forte, que a gente é frio, que a gente não tem sentimentos, nada disso. É tudo uma questão da gente ir se adaptando e se acostumando. Deixa eu ver. A Cleide perguntou: se estiver passando mal sem ter um trauma, se é colocado na prancha. Isso depende muito. A gente trabalha com a premissa de que sempre que eu vou atender uma situação e eu não vi o que aconteceu, pode ter um trauma. Então, às vezes, é uma pessoa que caiu. Eu tô lá no terminal do Guadalupe e eu vi uma pessoa caída. Então, será que é trauma? Será que não é? Se eu não vi o que aconteceu, será que talvez essa queda da pessoa não possa ter, né, levado ela a ter algum tipo de trauma? Então, sempre que a gente tem suspeita de trauma ou que nós não sabemos o que aconteceu com aquela pessoa, a gente parte do preceito de que ela pode ter um trauma. Então, aí a gente vai imobilizar ela da maneira correta para fazer o transporte, tá? São poucos os casos em que a gente não vai, né, imobilizar a pessoa na prancha rígida, como situações ali que a gente tem certeza que é um agravo só clínico, que a pessoa não teve nenhum tipo de trauma. Geralmente atendimentos às vezes em domicílio, quando vai na casa da pessoa, enfim, aí dá para colocar direto na maca, mas sempre que a gente tiver certeza de que não houve trauma, não houve queda, não houve nada do gênero, tá? Vamos ver as outras perguntinhas. Quanto tempo dura a especialização? A Tabata perguntou. Então, geralmente, a especialização, o curso de socorrista, ele vai durar um ano ali, mais ou menos. Tá? Então, é o tempo que vocês vão ter de formação. E durante esse período, vocês vão aprender, né, a atender, né, já aprofundando um pouquinho na pergunta, vão aprender a atender de fato a essas situações. Então, como que eu atendo uma pessoa que está sangrando? Como que eu atendo uma pessoa que levou um tiro? Como que eu atendo uma pessoa que levou uma facada da Rita? Como que eu atendo uma pessoa que foi atropelada? Como que eu atendo uma pessoa que está infartando? Então, tudo isso vocês vão aprendendo ao longo desse ano, né, desse um ano, né, de atendimento. No curso de socorrista, nas especializações, a gente não se aprofunda tanto em doenças, em patologias, nesses processos que são mais específicos de algumas áreas da enfermagem, mas vocês se aprofundam bastante no atendimento pré-hospitalar, né? Naquela parte de urgência, de emergência ali, de atender, tratar, né, e cuidar de fato das coisas que vão matar uma vítima nos próximos segundos, minutos ou nas próximas horas. Vamos ver. O Carlos Roberto perguntou: boa noite, professor. Em um caso de parada cardíaca, começa a fazer a massagem ou coloca primeiro na ambulância para começar a massagem cardíaca? Se a gente chegou com a ambulância num local e a gente encontra a pessoa ali, sei lá, no chão, na rua, né, no local que ela está, o primeiro passo vai ser sempre começar a compressão torácica, né, ou a reanimação cardiopulmonar, que é, né, a massagem cardíaca, no local que a pessoa está. A gente não pode perder tempo. Então, cada segundo numa parada cardiorrespiratória, ele é valioso para aquela pessoa. Tá? Então, a gente vai isolar o local ali, lógico, lembrando sempre de que se não tem algum risco ali, não tem fios energizados, toda essa parte, né, de segurança. Se não tiver, a gente começa a atender a pessoa ali no local que ela está mesmo, tá? Se a gente está com a ambulância, a gente vai ter todo um suporte, né, ventilatório, a gente vai ter o desfibrilador, né, esses equipamentos que a gente vai aplicar ali na pessoa. Mas a gente vai estabilizar a pessoa antes de transportá-la na ambulância. A Andrea perguntou: quem vai na ambulância? Técnico, enfermeiro, depende muito de qual é o tipo de ambulância. Então, existem ambulâncias que, né, ambulâncias mais básicas, onde vai ter ali o técnico de enfermagem, o condutor. Existem ambulâncias avançadas, que vai ter o médico junto. Então, tudo depende do que aquela ambulância atende, né? Qual que é a equipe que está ali, né? Se é uma ambulância de atendimento avançado, atendimento básico.
Tá? Mas no geral, o técnico ele pode estar incluído ele, tanto nas ambulâncias avançadas quanto nas ambulâncias básicas, integrando as equipes, junto ali com o enfermeiro, com o médico e com o condutor. O pessoal brincando ali, eu tenho 1,57 de altura. Não tem problema nenhum ter 1,57 de altura. Pode ser socorrista com essa altura sim também. Nem 1,54. 1,54 também pode, Dani. Vamos ver o pessoal falando ali, a prática leva à perfeição. Isso é verdade, pessoal. A prática leva à perfeição. E não só a prática. A gente tem que ter um chá de competências, né? Então, a gente tem que ter competências, né, de conhecimento, de habilidade, que é a parte prática, e atitude, né? Então, a gente tem que juntar o nosso conhecimento teórico com o nosso conhecimento prático e ter atitude diante de tudo isso, né? Então, a prática e o conhecimento levam à perfeição, isso aí. Vamos ver o que mais... Na dúvida é melhor sempre perguntar. Isso aí, pessoal, não existe pergunta boba. Toda pergunta ela tem um porquê, ela tem um motivo. Então é sempre importante a gente perguntar mesmo. Isso. Nas aulas práticas, né, a Mari perguntou. Nas aulas práticas nós vamos ver esses materiais na própria ambulância. Durante o curso a gente vê... Não é um curso só prático, a maior parte é prática. Então, vocês vão ter algumas matérias teóricas, que é para embasar, né? A gente precisa ter esse conhecimento teórico. A gente faz algumas aulas, né, em sala de aula mesmo, falando sobre alguns materiais, alguns equipamentos. E a gente também tem as aulas que a gente faz na ambulância, né? Lógico, depois, né, dessa situação de pandemia também tem as práticas, tem estágios e assim por diante. Tá? Mas vocês veem toda essa parte, vocês têm toda a parte teórica, a parte prática, conhecer a ambulância, ver como é que monta uma ambulância, o que que tem nela. Basicamente esse videozinho que a gente fez, só que de uma maneira prática ali. A Aline perguntou, no caso de levantar uma vítima, né? Quando a gente vai levantar uma vítima na maca, e essa vítima for muito pesada, se outras pessoas que estão ali podem acabar ajudando. Pode, pessoal. O que que acontece? Muitas vezes, pode acontecer, às vezes, da gente ter uma equipe reduzida. Então, a ambulância que a gente está trabalhando tem 3 ou 4 pessoas ali para atender, mas é uma vítima muito grande e muito pesada. Dá para a gente pedir ajuda para alguma pessoa que esteja próxima ali? Até dá. Geralmente, na cena ali do acidente, vai ter muita gente. Vai ter, né, o pessoal que a gente chama de curiosos ali, né? Então, vai ter aquelas pessoas. A gente pode perguntar e falar assim, ó... alguém aqui não sei, tem curso de primeiros socorros? Alguém aqui é brigadista? Alguém aqui, né, entende? Alguém pode ajudar? E sempre chamar pessoas ali que estejam seguras do que elas vão fazer. Então, em uma situação extrema como essa, a gente pode acabar pedindo uma ajuda, lógico. A gente não pode delegar coisas importantes ou coisas que exijam a técnica correta para esses curiosos, mas a gente pode instruir, falar, ó, você vai segurar a maca aqui, você vai segurar aqui, quando a gente contar no 3 e tal, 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 a gente vai fazer assim, assim, assado. Então, em situações mais extremas, a gente pode acabar recorrendo a essa ajuda ali, beleza? A Cleide perguntou, o que significa APH? APH significa atendimento pré-hospitalar. Então, é aquele atendimento que é feito antes de chegar no hospital. É quando vai lá a ambulância e atende aquela pessoa que se acidentou na rua, ou aquela pessoa que infartou dentro de casa e vai a ambulância lá atender. Tudo isso é o atendimento pré-hospitalar, porque acontece antes da chegada dessa vítima no hospital. Então, a APH, atendimento pré-hospitalar. Isso aí, pessoal. O pessoal falando ali que vai fazer o curso de socorrista, que vai se especializar.
Isso aí, pessoal. Espero vê-los em breve, então, nas nossas aulas, trocando esse conhecimento, né? Agora uma pergunta para a professora Dani. Esse formulário já vale como presença? Sim. Ela falou que sim. Então já vale como presença. Beleza? Acho que fechou as perguntas, né? Agora eu volto para cá. Pedi uma licença do Lucas aqui para me aparecer um pouco. Vou tirar essa luz, está estourando na minha cara. Não vou sumir aqui, né? Gente, então... Lembra que eu tinha falado pra vocês que eu só ia falar o que, que vai ser o sorteio agora no final. E eu acho que essa aula combina muito com o tema do nosso sorteio. Então, um dos pontos do nosso sorteio é justamente as squeezes que eu mostrei ali no começo, com o lobo do Meno, né? Que você vai poder levar para todo lugar e se manter hidratado, que é muito importante. Mas, então, vão ser 15 squeezes que a gente vai sortear. Mas a gente ainda... Lembra que eu falei lá no começo, nos primeiros dias, sobre o curso intensivo, que a gente tá aí com as matrículas abertas, que é pra vocês entrarem em contato? Então, pra aqueles que estão participando aqui hoje, então hoje a gente vai fazer esse sorteio, a gente vai sortear 3 bolsas do curso intensivo, né? Que é o 24 horas, áreas remotas, então vai ter ali uma prática bem, bem bacana, vão ser 24 horas dentro de um campo, botando em prática, tentando aprender tudo isso do socorrista, né? Acho que é um pouquinho, né? Um pouquinho só. É uma palhinha. É uma palhinha. Só um gostinho, assim, do que é ser um socorrista, né? Então, gente, não sei se vocês gostaram dessa notícia do sorteio. Vou desligar essa luz aqui porque tá me irritando. Fiquei no escuro, mas é melhor. Então, não sei se vocês gostaram, né? Se estão felizes com esse nosso sorteio. Que, né, a gente já dá uma coisinha, mas o que não é melhor do que dar uma coisa física senão o conhecimento. Então, justamente por isso, né, que a gente resolveu dar, estamos abrindo o curso agora, então junto, né, a gente já vai acabar dando essas bolsas pra vocês, certo? Então, né, acho que a gente gosta de uma bolsa de vez em quando, né? Então vão ser uma bolsa de 100% e duas de 50%, tá certo? Então, vamos justamente fazer isto, né? Vamos lá. Vamos ver quem tá com sorte hoje, quem tá com o pé quente aí. É. Quem não tá com o pé quente, corre lá esquentar. Dá tempo, coloca uma meia, bota uma coberta. Bota um cobertorzinho enrolado. Pega uma manta. Uma manta térmica, que vocês viram na ambulância, viu só? Certo, gente? Então, ó, vamos ver... Agora a gente tem 221 pessoas online. Eu vou dar uma olhada aqui no formulário. Até enrolei pra falar. Ah, isso aí. Vou dar uma olhada no formulário pra ver quantas pessoas já responderam. 189. Acabou de ter uma resposta. 190. Tá subindo. Quem dá mais? 191. Dole duas. Ah, não. Não é leilão, né? Confundi. Tá errando. Aí, meu Deus do céu. Certo? Vamos lá, então, gente. Vou dar uns 5 minutinhos para quem não se inscreveu, não colocou ainda, né? Se esperta aí e responde, porque senão vai ficar de fora. Quem vai dar essa especialização vai ser o pessoal do socorrista. Vamos ver se o pessoal que tá comentando ali, eu quero, vai estar com o pezinho quente, hein? Vamos ver quem vai levar a boa. Manda pra Camboriú? Pessoal de Camboriú, a gente vai ter como é que vai fazer, porque tem que vir aqui pra Araucária daí pra fazer. Vamos ver como é que a gente vai funcionar daí. Já aproveita e viaja um pouquinho de máscara, por gentileza. O pessoal tá elogiando você, Lucas. Gostaram? Muito obrigado, pessoal. Que dupla, William Bonner e Fátima Bernardes. Faltou o Louro José. Faltou o Louro José. Olha Faltou. Só. A gente tá treinando aqui pra mudar de área, entendeu? Pra virar jornalista. Exatamente. Então, esse aqui é a nossa praia. Brincadeira, brincadeira. Não, jamais. Área da saúde... Gostou da gente, a gente não sai. O bichinho da área da saúde, quando morde a gente, pronto. Nunca Acabou. Mais.
Eu quero, nós já. Opa, vamos lá, gente. Já tem 204 respostas, tem 216 pessoas na live. Vamos esquentar esses pés aí. Podia ser umas 10 bolsas para leilão? Eu acho que não ia dar muito certo a gente fazendo leilão, não. É, imagine. Eu acho que não ia. Susto. 217. Quando começa o curso? No segundo semestre deste ano. Não tenho sorte. Vamos lá. Tem 223. Então, quando der 21h35 aqui no meu relógio, eu vou fechar. Nem me iludo, porque eu sou o pé frio. Porra, não pode pensar assim não, Michele. Tem que pensar que hoje o pé vai estar quentinho. São José dos Pinhais vai ser eu. É isso aí, Ana. Bora lá pra Curitiba, ser no final de semana. É final de semana, do sábado e domingo, então tranquilo. Passar um período aí no Paraná. Eu estou pagando 24 horas. Não, Fran, é a parte, o intensivo é a parte. Não é dentro do 24 horas. Gostei da Raquel, vou ganhar. Isso mesmo, Raquel. Teve uma colega ali que falou que é que nem carrapato, difícil de tirar. Concordo. Aonde vai ser? Vai ser em Araucária. Beatriz te elogiando, ótima aula. Muito obrigado. Aliás, gente, quero comentar que ontem eu fui a paciente e quase tive hipotermia porque tava frio pra caramba. Então, olha, vale a pena vocês aqui estarem aqui junto com vocês, porque o negócio tava tenso ontem. Ontem a gente falou pra Dani, falou assim, Dani, tem que ser uma boa atriz, entendeu? Você tem que tremer, fazer de conta que tá passando mal, entendeu? Mas daí a gente não sabia se ela tava atuando ou se era de verdade. É, mais ou menos assim. Prof. Lucas, você trabalha como socorrista? No atual momento eu estou trabalhando no intra-hospitalar, mas sim, já trabalhei bastante como socorrista. Já trabalhei na ambulância de atendimento para hospitalar, ambulância de UTI móvel. Então, mas quem é socorrista nunca deixa de ser, né? Quem sabe, né, um dia, né, a gente já não trabalhe juntos aí, né? Bom, vamos lá, gente. Deixa eu dar um jeito de compartilhar a tela aqui para vocês. Aumentou, galera. 251 respostas. Vamos lá. Chegou o momento. Chegou. Quem respondeu, respondeu. Agora rufem os tambores. Vamos copiar tudo aqui. Esquenta, ou melhor, o pezinho. Eu vou até mostrar aqui, já copiando da planilha para vocês. Para vocês verem como, né, tá tendo tudo aqui no momento. Aí, pronto. Estamos aqui na planilha. Vamos copiar todos esses nomes aqui de vocês. Bastante coisa. Passei demais. Opa, problemas técnicos com o Excel. Com o mouse. Aí, vamos copiar. Deixa eu ver se mudou de página, mudou junto. Estamos aqui no sorteador. Primeiro vamos sortear as 15 garrafinhas. Então tá aqui o nome de todo mundo lá que respondeu. E vamos sortear as 15 squeezes. Não deu nem um chorar. A gente tem que agora vamos fazer. Vamos lá ver. No próximo a gente tem que fazer um suspense. É. Vamos lá, gente.
Então, Jaqueline Arruda, Araucária, CA14. Ana Paula Machado, Araucária, A12. Jéssica Priscila Alves Bicelli, desculpa se eu falei teu nome errado. São José dos Pinhais, A14. Andréia da Silva Kowalczyk. Eu nome, acho. Nome chique, né? São José dos Pinhais, A21. A produção aqui tá tentando falar o nome também. Corrigir a gente. Amanda Vizcaia Scarelli Pires, São José dos Pinhais, D3. Carlos Roberto Miranda, Balneário Camboriú, BC8. Janaína da Silva Carneiro, Araucária, DA3. Elisandra Carla Leque da Costa, Araucária, BA18. Poliana Pietra Rachinski, São José dos Pinhais, B31. Liliane Pedroso, São José dos Pinhais, C12. Marisa Bittencourt, São José dos Pinhais, C10. Stephanie de Paula de Oliveira, Araucária, CA16. Cristine Aparecida dos Santos Eriksen, São Paulo. São Paulo. Tô gravando até nova. São José dos Pinhais, B28. Leonice Sluz Correia, poder. Nome chique, a gente, né? É. Araucária, BA16. Rosana Freitas Oliveira de Lima, Araucária, DA1. Então, ó, esse povo já foram os primeiros a serem sorteados, vão ganhar uma garrafinha dessa daqui. Deixa eu ver se tá focando o negócio, né? Ao momento blogueira, tá focando. Tá focando? Tá focando, meninas. Tá então, focando, meninas, essas tudo pessoas bom? Que eu falei o nome estão ganharam ali justamente a garrafinha, tá certo? Então, vamos... Eu abri ali e esqueci que vai aparecer o negócio. E a ganhadora do 100% é a André já tá, né, tá aumentando. Pessoal, essas pessoas que responderam aqui depois das 21 horas, a gente falou que, né, eu falei um momento lá, essas respostas foram depois. Então, né, a partir da Valéria aqui veio tudo depois, tá certo? Então, por isso não estavam naquela coisa. Mas eu vou ser boazinha, vou colocar a partir da Elaine aqui pra... colocar o dia também. Ó, o pessoal tá falando que a gente tem pique de youtuber. Já dá pra gente abrir um canal no YouTube, olha dá só. Dá pra gente fazer já. Fazer um canal no YouTube. Qual que vai ser o nome do canal? Vamos lá. Sugestões de nome pro canal no YouTube. Vamos lá, tem sugestões. Ó, quem tá falando que tá com o frio ali, o pé tá congelado, já dá uma esquentadinha. É, dá tempo ainda, entendeu? Gente. Liga o chuveiro naquele fiozinho de água, assim, sabe quando você liga aquele fiozinho pequenininho pra esquentar a água? É, então. Coloca o pezinho lá embaixo pra esquentar. Esquenta uma bolsinha de água quente. É, isso aí. Pode falar meu nome, sou eu, Angélica, tá acreditando. É isso aí, tem que ser assim mesmo. Vamos lá, gente. Agora vamos sortear aqui. Copiei todas ali também. Deixa eu voltar pra cá pra vocês verem. Que é só a nossa parte do YouTube, de controle do YouTube. Todo mundo copiado. Vamos lá pro sorteador. Fazer um suspensezinho agora. Deixa eu salvar agora esse resultado aqui. Então tá salvo o resultado dessas pessoas. Vamos sortear novamente. Ô, sorteador, não faz isso comigo, não. Problemas técnicos. Vamos fazer de novo. Tenta salvar resultado. Eu já salvei. Aí. Deixa eu apagar aqui porque teve mais pessoas, né, que entraram depois, que foram pego no pulo do gato. Então, foi lá todo mundo novamente. Vamos sortear primeiro as duas bolsas do intensivo 50%, certo? Vamos lá, fazer um suspensezinho. Vamos deixar, né? Xananana. Esse é um efeito sonoro improvisado. O pior é que eu tinha uns efeitos sonoros, mas até abriu aqui o aplicativo de efeito sonoro, vai dar muito tempo. Vamos lá, gente.
Vamos ver como é que vocês estão aí. Não ganho nem rifa de frango. Oh, meu Deus, Michelle. Aí é triste. Vamos lá, gente. Vamos lá. Quem que vai ser o ganhador aí das duas? Vou tacar um fogo no pé. Vê se esquenta. Cadê o sorteio? Vamos lá. As duas bolsas de 50% vão para... Bruna Jagododski, Burda Araucária, CA 16 e a Mauri Mendes Campos, Balneário Camboriú, BC8. Cadê a Bruna e cadê a Mauri do chat? Comenta lá pra gente ver que vocês não fugiram. Comenta lá pra ter certeza que vocês estão aí ainda. Se só não colocaram pra ganhar a presença e foram embora. Olha lá, cadê a Bruna e o Amauri? Cadê a Bruna e a Amauri daí? Vamos ver aqui no chat. Tem um delayzinho. O Amauri Mendes de Balneário Camboriú e a Bruna Burda de Araucária. Isso. A Bruna apareceu já? Opa. Pelo menos um representante de Camboriú. Cadê a Bruna? Vamos ver se a Bruna apareceu aqui. Ih, tá atrasado o chat aqui. Já apareceu no teu, produção? A Bruna apareceu, produção? Comentou? Eu. A Bruna comentou, eu. Nosso chat está atrasado. A Bruna ali, ó. Ê, a Bruna, e cadê o Amauri? Estão aqui? Maravilha! Então os dois ganhadores aí de 50%. A Mauri vai ter que fazer uma viagem para um final de semana para vir fazer o curso intensivo aqui com a gente. Como que eles retiram? Estão perguntando como que faz para retirar o prêmio. Vai ser enviado para a unidade de vocês e vocês vão retirar na unidade de vocês. Tá certo? Então o pessoal do comercial daqui de Araucária vai mandar para vocês. Ganhei a garrafinha, eba, ê, triste estou, calma que tem mais um, calma que tem mais uma bolsa aí de 100% agora, né? Então vamos lá tentar novamente, vou usar o mesmo Ctrl C, Ctrl V do outro, né? Se sair a Bruna e o Mauri já foram sorteados, né gente? Então, a não ser que daí a gente, né, se a pessoa for tão sortuda, né, pra ser sorteada duas vezes, a gente deixa o 100% sorteia, né, no lugar do... Se for sorteado duas vezes, joga na Mega, que daí já tá no rumo. É, joga na Mega, realmente. Vamos lá, estão aqui todas as pessoas aqui, vamos ver, 10 não, né, uma. Sai dando 10 bolsas, Deus o livre, que vai ter que pagar daí no fim sou eu. Vamos lá então, quem que vai ser o ganhador? Tchananana. Quem vai aparecer aí? Quem que vai ser? Ó, efeitos sonoros. Foi. Rita Basílio da DA3. Cadê a Rita? Cadê a Rita? Dá um oi lá pra nós, Rita. Vamos ver se a Rita ainda não foi embora, se a Rita não dormiu. Vamos ver, cadê a Rita? Ô, Rita, volta, Rita. Não lembro a letra da música. Você também não. Cadê a Rita? Vamos lá. Cadê a Rita? Rita, cadê você? O nosso chat está um pouquinho atrasado, então se a gente estiver perguntando da Rita ainda, do pessoal, é porque o chat aparece um pouquinho com delay aqui para nós. Ó, agora que tá aparecendo pra gente lá da Bruna. Bruna, tô sim! A Bruna desbradeou aqui! Agora que a gente tá vendo. Internet tá ruim? Não, Bruna, tua internet não tá ruim. A nossa que tem aqui um delayzinho na live.
Mesmo esquentando o pé, não deu. Cadê a Rita? Rita, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Não? Tá bom. Parei. Ai, como cantores, nós somos ótimos apresentadores. É, exatamente. Ganhava nem no bingo de igreja. Cadê a Rita? Pessoal que não ganhou, pessoal, não fiquem tristes, né? A vida é assim, nem sempre a gente consegue, né, ganhar tudo de primeira. Mas, né, não quer dizer que falta oportunidade, pessoal. Então, oportunidade para aprender, oportunidade para ganhar conhecimento, tudo isso nunca vai faltar, tá? Então, quem não ganhou o sorteio, né, não perde as esperanças, né, vem, faz a matrícula do curso, aprende, né, isso tudo é investimento, nunca é perdido. Pessoal brincando com a Rita ali, que a Rita deu uma facada. Rita, não dê a facada no intensivo. Bom, então acho que é isso, pessoal, né? A Rita depois, acho que ela não deve ter algum problema. Volta abençoada. Ô, Rita, volta abençoada. Volta, se não pede a bolsada. Gostei. Gostei, gostei. Gostei, rimou. A Ana tá bem criativa, né? com a música. Sem jaleco, não. Foram as 15 squeezes e as 3 bolsas. Se não aparecer, dê pra Angélica? Não. Então, gente, essa foi a nossa semana. Espero que a gente tenha conseguido, né, fechar essa semana, que foi muito trabalho, né, muito esforço. A Rita apareceu? Cadê a Rita? A Rita lá mandou um olá. Olá, Rita! Ei, a Rita apareceu! Rita Basília é ela mesmo! Aê! A Rita apareceu. Ganhou a bolsa 100%, hein, Rita? Parabéns! Sorteia mais 2? Não dá, né? Não ganhamos o prêmio, mas ganhamos muito conhecimento. Então, acho que o foco dessa semana da enfermagem foi justamente trazer esse conhecimento para vocês. A gente resolveu, né, num ano tão diferente, ano passado a gente não conseguiu, né, ter uma semana de enfermagem porque foi tudo uma loucura, né, início de pandemia. Esse ano foi e continua sendo um ano, né, muito atípico. Então, a gente vai justamente, trouxe esse novo modelo, né? A gente tem aquela frase, né? Ah, o novo mundo, novo normal, novo não sei o quê. Então, é justamente isso, né, que a gente teve. Muito obrigada pela presença de vocês nesses 6 dias. Foi justamente esse aparecimento de vocês, esse dia a dia aí com os professores. Então, pretendemos continuar fazendo ações como essa, não uma semana, né? Porque senão as coordenações vão vir brigar comigo, né? Porque eu tô tirando vocês uma semana inteira de aula, né? Então, mais alguns dias a gente pretende fazer mais lives como essas, mais, né, trazer esse conhecimento, né, contínuo para vocês. Isso se chama educação continuada, a gente quer sempre ter esse laço ligado com todas as unidades. Muito obrigada pela presença de todo mundo, parabéns aos ganhadores, né, que ganharam aí os prêmios, parabéns para quem ganhou o conhecimento, que também não é menos importante. Certo, pessoal? Tchau e até a próxima!